19 horas, todo mundo aí. Tava andando na rua. Boa noite, Rafaela de la Torre. Boa noite. Tava andando na rua aí, daí. Sr. Vitor, João Paulo aí, tudo bem? Aí, boa noite, Nani. Boa noite, todo mundo. Vou tirar o fone aqui, você fone. Álvaro Martins. Né? Tava andando, daí o Sr. Vitor falou: boa noite, Raira. Boa noite, João. Boa noite, Alisson. Daí eu tava aqui. Deixa eu falar outro lado aqui, Maria. Bruno Martins, boa noite. Tava andando. Eduardo, é. Tava andando na rua, daí o professor Vitor falou assim: ah, está fazendo aí, meu irmão? Ah, tô fazendo nada, então entra aí, sabe fazer live? Falei, fazer o quê, meu irmão? Live? Que isso? Lápis? Que lápis? Boa noite, Maiara. Boa noite, Helen. Tava andando aí, daí o cara falou que esse monte de luz aqui, pô, senta aí, fala os troços, que troço, matemática, você vem pra mim, mandaram entrar, entrei. Olha, aquilo que eu digo para você, você sai da sua casa, alguns estão ainda em casa, lá de pijama, né, com a perna para cima, boa noite, Jennifer Klein, Gute Nacht, Gute Nacht. Você estava aqui, é tudo no seu lar, com o seu embala, com a sua embalagem de todinho gelado, e tem que aguentar um troço assim. O cara vem aqui com o troço aqui, tamo aí, também, queria o quê? Esse horário, 7 horas da noite, 303 Kelvin lá fora, e o cara vem com o troço aqui de matemática, tamo aí pra esse troço aí. O quê, Dito? Fazer o quê que é, bro? Dizer o quê, ômio? Que ômio, velho? Que polinômio, que troço biruta, velho. É, que polinômio. Tamo lá, o diretor mandou, vamos lá, pôr esse troço no ar aí, velho. Polinômio. Os caras vêm falar, é pra falar desses troços aí, eu sei lá que troço são esses, que é operação, eu sou médico, fazer operação, velho. Tem cara de médico, velho. Então a câmera vai embora aí, pronto, foi. Bom dia, boa tarde ou boa noite, 19 horas, 2 minutos. Estamos aqui diretamente ao vivo e a cores para todo o Brasil, diretamente aqui dos estúdios de casa, 30 graus, na verdade, Celsius, conhecido como 303 Kelvin. Seja uma noite agradabilíssima. Então hoje chega daquela birutice de equação de segundo grau, já deu, né? Ninguém aguenta mais isso. Então hoje estamos na aula 14, finalmente um assunto diferente, chamado polinômio. Esse assunto dividir-se-á em três partes. Falaremos de definições, raiz ou raízes e operações com esses polinômios fedorentos. Muito bem, olha que coisa bonita. Então, bem devagar. Primeira coisa, eu acabei de postar no Facebook uma frase que me deixa triste. Eu vou ficar aqui no canto um pouco, embora eu os assuste. Os senhores já, né, já me viram, mas com essa peruca e tudo isso aqui, é cada dia um troço. Teve o dia do. É, aliás, tem que devolver para elas que eu apanhe. Teve o dia, né, do arquinho do unicórnio. Agora essa. Essa coisa aqui do mendigo. E outra semana vem outras. Eu coloquei no Facebook agora há pouco uma frase puxando a orelha dos professores, por uma razão. Eu faço questão de contar, a gente usa um tempo da aula para contar algumas coisas que os professores não contam. Por uma questão. Primeiro, para aumentar o seu léxico, ou seja, o seu vocabulário. E segundo, para você poder compreender por que que as coisas têm esses nomes. E que polinômio, que nômio, velho, que troço biruta é esse? Então, eu vou poder contar para os senhores vão absorver esse troço uma vez por todas. Então, eu vou embora de novo aqui da câmera. Pronto, pronto, pronto. Primeira coisa que o senhor tem que saber, por que que esse negócio tem esse nome? Nada é ao acaso. Mono quer dizer um. Poli quer dizer muitos, mais de um. Só que todos terminam em nômio. Nômio vem lá do latim nominalis, que quer dizer nome. Então, olha que bonitinho. É extremamente simples de entender. Um nome ou um termo, para nós, isso aqui agora chama-se termo, ou mais de um. Claro que quando tem mais de um, se for dois, chama-se binômio. Se for três, chama-se trinômio. Acima disso, ou seja, mais do que três, passa a se chamar polinômio.
Então, o que que é um polinômio? É um negócio da matemática onde eu tenho mais de três termos. Claro para todo mundo isso? Sim. Então vamos lá. Aqui você estuda matemática e aprende latim para poder ampliar o seu léxico também com o seu vocabulário. O que que é um monômio? Então o nome já disse, monos é um, ele só tem um termo. Então, por exemplo, 4x menos 3a, 0,7c, 12b sobre 7. Ou seja, a letrinha que para nós se chama variável, está aqui, ó, só aparece uma vez. Ó. Certo? Só aparece uma vez. E claro que esse monômio, nestes casos aqui, só tem uma raiz. Ou seja, vamos pensar numa coisa boa e simples, para a gente poder entender isso de uma vez por todas. O que que é raiz? Raiz é o valor de x, não tem como errar. Raiz é o valor de x, que torna ou qualquer coisa nômio, pode ser monômio ou polinômio, igual a zero. Então, se você disser assim, quem é a raiz desse cara? Pô, igual isso aqui a zero, velho. Igual isso aqui a zero. X será o próprio zero. Por quê? Porque se eu colocar aqui, ó, 4 vezes zero dá o próprio zero. Então só tem uma raiz. Isso prova. O único valor que zera esse monômio é o x sendo zero. Certo? Então isso é um monômio. Monômio só tem uma raiz. Lembrando que, cuidado pelo amor dos meus filhinhos. A grande aplicação da palavra monômio geralmente está ligado ao fato do x estar aqui sozinho, ó. Não só o x, né? Qualquer letra, B, C, A, tanto faz. Geralmente ele está elevado ao primeiro. Ele é do primeiro grau. Então, 4x à primeira, certo? Qualquer coisa diferente disso vai ter mais raízes, então deixa de ser monômio. Então, monômio é só quando tem um termo, com uma letra, ela está com o expoente 1, certo? Tudo bem. Quando que se torna polinômio? Então, acabamos de ver do ponto de vista etimologia da palavra polis. É mais de um, mas no nosso caso aqui tem que ser mais de três. Porque, de novo, quando tem dois termos, chama-se binômio. Quando tem três termos, chama-se trinômio. Quando tem quatro e em diante, então, polinômio. Por isso que diz aqui, ó, mais de três. Pode ver que bonitinho, ó. Eu tenho 4x ao quadrado menos 2x mais 4. Então, quem é o polinômio, na verdade? É uma soma de monômios. Basicamente isso. É uma soma de monômios. Certo? Quando eu falo soma, por favor, não leve isso ao pé da letra, que pode ter sinal de menos no meio do caminho. Claro para todo mundo? Estão insistindo. Embora, vamos só deixar o português bem claro. Embora isso daqui seja, na verdade, um trinômio, porque ele tem três termos, para a banca ele é um polinômio, certo? Então, qualquer coisa que tenha mais de um chama-se poli. Só que os dois casos especiais, vou insistir nisso, os dois casos especiais são o bi, que tem dois, e o tri, que tem três. Mas todos eles são polinômios, lembrando, para a matemática, de uma maneira genérica. O que tem um é monômio, o que tem mais de um é polinômio. Então, entendeu? Isso aqui é um polinômio que tem um 2 aqui como maior expoente. Olha esse cara aqui, ó. Menos 3 beta à quarta, mais 5 beta ao cubo, menos 3 beta ao quadrado, mais 11 beta, menos 7. Então, isto aqui é um polinômio também de grau. Atenção, Brasil. Grau do polinômio está aqui, ó. Grau do polinômio é o maior expoente que ele tem. Então, neste caso aqui, esse grau é 4. Se esse grau é 4, ele vai ter quatro raízes. Ou seja, eu terei beta linha, beta duas linhas, beta três linhas e o beta 4. Serão quatro raízes, ou seja, quatro valores de beta que irão zerar este polinômio. Então, lembrando, qualquer polinômio de grau n terá n raízes. Só que o que a banca faz de propósito para derrubar todo mundo? Não pense que os vestibulares e o Enem vão colocar isso aqui bonitinho neste formato. Os caras te derrubam, colocando, por exemplo, coisas assim. Então, bem devagar, para que todos falemos a mesma língua. Caras assim, considere o seguinte polinômio: 3 lambda menos 2 lambda ao quadrado mais 6
menos 5 lambda ao cubo. Quem é o grau do polinômio? Deu cara, pensa assim, bom, o primeiro aqui é 1, então o grau é 1 não cabeça de bagre. O maior expoente que é o grau. Então esse aqui é de grau 3. Guarde isso, de grau 3. Ah, é o maior. Não é o primeiro? Não, cabeça de mamão. É o maior. Não é porque está no começo que tem que ser 1. Ele começa com 1 só de maldade, porque a banca colocou o grau 2 aqui, colocou o grau 0 aqui. Por que grau 0? Então agora eu vou contar. Agora não, daqui a pouco eu vou contar uma coisa para vocês. E aqui o de grau 3, eles deixaram no final. Propositadamente, a banca deixou o grau do polinômio aqui. Então temos um grau 3 aqui. Certo? Tá bem. Então lembrando que ele é de grau 3, ele tem 3 raízes. Ou seja, nesse caso, então vamos apagar esse troço todo aqui. Se ele tem grau 3, se pode jurar para todo mundo que vai ter um lambda, uma linha, um lambda, duas linhas e um lambda, três linhas. Ou seja, eu tenho 3 raízes. 3 valores de lambda que irão zerar este polinômio. Certo? Nunca mais esqueça isso. Então, o número de raízes será sempre obrigatório. Claramente igual ao grau dele. Certo? Tá bem. Então, agora nós vamos contar algumas coisas. 7:11, vamos contar algumas coisas. Primeiro, todo polinômio é apresentado por uma letra maiúscula, começando com P de polinômio. Você veja que o pessoal da matemática é bem criativo, né? P de polinômio. O próximo polinômio seria Q, e depois R, e depois blá, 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 blá. Então, não se chama, por uma questão até histórica e normal, de A, B, C, D, F. Começa com P. Claro, mas nada impede que se chame polinômio de I, por exemplo, ou de E, ou de G, tanto faz. O padrão, a norma, não se esqueça que tem norma para tudo nessa Terra, então o padrão é chamar realmente começando com as letras P. Então, o primeiro polinômio com o qual você vai trabalhar chama-se P, o segundo vai ser Q, o terceiro vai ser R, assim por diante. Então, olha que coisa biruta. Eu vou dizer de novo, eu faço questão de contar todas as coisas, por que que são assim. Não venho simplesmente jogar a informação na cabeça. Eu conto por que as coisas são desse jeito. Como é que um polinômio é formado? Então, veja bem, nós temos as na frente do x. Todos esses caras aqui, ó, são chamados coeficientes. Então, quem é o coeficiente do x na n? É o a na n. Quem é o coeficiente do x, n menos 1? É o a, n menos 1, e assim por diante. Então, vamos pensar o seguinte. De que grau é esse polinômio? Não sei. O grau está aqui, ó. Ou seja, maior n. Então, vamos pensar o seguinte. Faz de conta que o grau do polinômio, ou seja, o grau de P, vai ser 4. Então, colocado como g de P, grau do polinômio P, 4. Então, se esse grau tem que ser 4, com certeza eu vou ter aqui um a4x à quarta, mais um a3x à terceira, veja que vai diminuindo, mais a2x ao quadrado, mais a1x à primeira, atenção, Brasil, mais a0x, e não vai caber, vou ter que fazer de novo, desculpem. O cara quer fazer uma letra muito grande, e daí o troço não cabe, né, velho? Então, devagar. Grau 4? Então, a4x à quarta, mais a3x na 3. Vai diminuindo todo mundo. Mais a2x na 2, mais a1x na 1, mais a0x na 0. Só que olha que engraçado. Qualquer coisa elevado a 0 é sempre 1, concorda? Então, esse cara aqui inteiro vira 1. Isso aqui some, fica 1. Por isso que o último termo chama-se a na zero. Está aqui, ó. A zero. Quem é esse cara? Pode ver, ele não depende de x. Tem x aqui, tem x aqui, tem x aqui, tem x aqui, mas não tem mais o x aqui, porque esse cara vale 1. Então, isso aqui é chamado termo independente. Então, lembrem, eu vou insistir nessa frase 258 vezes. Hoje é só o primeiro dia no qual estamos vendo o polinômio. Ele vai decrescendo. Ele vai decrescendo para lá. Ou seja, nesse sentido.
Ele começa com maior grau, ou seja, começa, nesse caso aqui a gente colocou 4, então começa com 4, 3, 2, 1 e finalmente 0. Mas como você sabe que alguma coisa elevada a 0 vale 1, esse termo inteiro aqui acaba sumindo. Então isso aqui some, fica 1. Por isso que o A0 está sozinho. Então a pergunta é: quantos termos tem um polinômio de quarto grau? Cara, é só contar, velho. De quarto grau tem 1, 2, 3, 4, 5, porque tem que contar o termo independente junto. Então, agora deve-se tirar uma outra formuleta. O número máximo de termos, número de termos de um polinômio P será o grau dele mais 1. Ou seja, se ele é de grau 4, vai ter 4 mais 1, 5 termos. Se ele é de grau 10, vai ter 10 mais 1, 11 termos. Claro para todo mundo? Até aí tranquilo? Povo, por favor, responda-se até aí tranquilo. Estamos aqui esperando ao vivo e a cores para todo o Brasil. Rafaela, sim. Nani, sim. Álvaro, sim. Akuruneko, konnichiwa. Obrigado, João Paulo. Rafaela, então vamos lá. Quando um polinômio é de ordem n, ou seja, qualquer número inteiro, lembrando, atenção, Brasil, eu só posso ter um número inteiro de termos, não posso ter um polinômio de ordem 3,5, por exemplo. Então, ele é de ordem 0, de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, enfim, qualquer número inteiro. Então, se ele é um polinômio de grau 5, vamos ver aqui pela nossa formuleta. Se ele é de grau 5, então isso aqui vai embora, vamos colocar como sendo grau 5. Grau 5. Eu terei quantos termos? 5 mais 1. 6, porque o sexto termo será esse que não tem o x. Então vamos tentar representar aqui embaixo um polinômio de sexto, de quinto grau. Então isso aqui tudo vai embora. A gente já viu que aquilo se chama independente. Vamos lá, fazer um polinômio gracioso de grau 5. A5x na quinta, mais A4x na quarta, mais A3x na terceira. Mais A2x ao quadrado, mais A1x à primeira, mais A0x na zero. X na zero vale 1, então isso aqui vai embora. Isso aqui vale 1. Ou seja, quantos termos temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6 realmente. Lembrando, então eu vou insistir nas frases. O x à quinta, x à quarta, x à terceira, x ao quadrado e o x sozinho são realmente as variáveis. Agora, o que nós temos que nos preocupar são os coeficientes, os números que vão na frente. Então, esses casos aqui vão na frente. Se ele é de ordem 5, eu terei 5 coeficientes. E, finalmente, o A0, que não é coeficiente, ele é termo independente porque ele não tem x. Este cabeça de bagre aqui do fim não tem o x. Ele independe de x. Por isso que chama-se termo independente. Vamos pegar um caso do trinômio simples. Por exemplo, x ao quadrado menos. Disponha, Rafaela. Menos 5x mais 6. Veja, não estamos igualando a zero, não estamos fazendo nada. Estamos apenas dizendo, esse cara aqui é um trinômio. Quem são os coeficientes? Bom, aqui é 1, né, porque é 1x ao quadrado. Então, se a banca pedisse quem são os coeficientes? A2 vale 1. Por que A2? Porque aqui, ó, quadrado. O A1 vale menos 5. E o A0 vale 6. Lembrando, por que A2? Porque é o termo que está no x ao quadrado. Por que A1? Porque é o termo que está no x à primeira. Por que A0? Porque é o termo que não tem x. Ah, agora está ficando fácil. Então, lembrando, quando o assunto é polinômio, tente primeiro ver esses polinômios, lembrando dessa coisa do segundo grau, a equação do segundo grau, x ao quadrado menos 5x mais 6, ou qualquer outra coisa parecida. Depois pense nos polinômios lá de graus maiores. A gente vai ver um daqui a pouco virado. Entendeu? Emeline, tranquilo? Sim? Veja que esse encontro 14 é um encontro simples. O 15 que é uma coisa do inferno, porque, cara, é divisão de polinômio, exatamente o que eu estou vendo em outros cursos, e aquilo dá um nó no crânio. Então, bem devagar, vamos insistir. Eu vou apagar toda esta loucurada aqui. Claro, isso aqui está gravado, os senhores podem ver depois. Mas eu quero insistir em algumas coisas aqui. Eu falo, eu nunca vou pecar pela falta. Eu posso pecar pelo excesso sempre. Pelo excesso de zelo, contar as coisas várias vezes. Mas eu recomendo que vocês não
vão dormir hoje com dúvida nisso. Se tem algum problema, pergunte. Ou por aqui, ou via e-mail, ou sinal de fumaça, ou tambor, não sei. Grau do polinômio é maior expoente. Então, se a banca perguntar quem é o grau deste cara aqui, x ao quadrado menos 5x mais 6, você vai procurar quem é o maior expoente do x, 2. Então, esse cara é o grau 2, certo? Número de termos de um polinômio será o grau dele, ou seja, o grau dele, mais 1. E olha como funciona. Polinômio de grau 2 tem 1, 2, 3 termos. Ah, que bonitinho, funcionou a matemática. Sempre funciona, velho. Chama-se ciência exata por causa disso. Então lembre, este 6 é termo independente, porque ele não tem o fedorento do x. O x aparece aqui, mas não aparece aqui. Eu vou contar um segredo. Na verdade, ele aparece aqui, x elevado a zero. Mas como a gente sabe que x elevado a zero vale 1, então isso aqui não precisa ser colocado. Certo? Muito bem. Polinômio nulo. Atenção, Brasil. Eu vou até aparecer no cantinho de novo para quem perdeu esta figura graciosa. Polinômio nulo. Quando a banca fala assim, considere P de x um polinômio nulo. E o cara diz, P de x é zero. Não necessariamente ele é só zero. Cuidado. Quando a banca diz que o polinômio é nulo, todos os, atenção, Brasil, todos os coeficientes são nulos. Não apenas este zero fedorento. Então, o AN é zero, o AN menos 1 é zero, o AN menos 2. Todos os coeficientes. Então, atenção, eu vou insistir nisso. Quando o polinômio é nulo, isto aqui implica no fato de coeficientes nulos, hein? Inclusive o próprio termo independente. Eu não me lembro se foi o Enem ou se foi o UFPR. Disse lá um troço bacana, fez uma comparação entre polinômios e disse: considere o polinômio P de x, blá, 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 sendo equivalente a um polinômio Q de x nulo. Cara, é sem brincadeira, era mais fácil do que parecia. Se o polinômio inteiro é nulo, todos os coeficientes são nulos. Todos, eu vou até colocar a palavra todos bem grande em vermelho, para você depois não perguntar. Polinômio nulo implica em todos os coeficientes nulos, não é apenas um, todos eles. Se ele for de 11º grau, então todos os 12 termos, porque 12 não é de grau 11? 11 mais 1, independente, né? 12. Todos os 12 termos são iguais a zero. Os termos no sentido de os coeficientes, certo? Tudo bem. Uma pergunta, isso aqui, atenção, Brasil, eu vou até aparecer na câmera full, que nem o chão. A partir de agora, as coisas começam a ficar mais complicadas, porque nós lhes demos as teorias. As teorias de definição. Demos as teorias de definição, tudo aí. Agora você tem que se virar, velho. Agora é só continha. Porque quando se tem aí a teoria, velho, teoria é boa, mas quando começa a fazer continha, o troço pega, velho. Você não tem ideia. Já lá fora já está 30 graus Celsius, ou seja, 303 Kelvin. Aqui tem um monte de luz, cara, eu estou derretendo aqui, mas é por uma boa causa, é por isso que a gente fala, está aqui em cima que vai cair na prova e de repente cai mesmo, e eu quero ver esse troço todo aí. Então vamos lá, todo mundo aqui, o Brasil inteiro. A partir de agora, se o senhor puder não olhar para mim e olhar para a tela, porque se não olhar para mim, você não dorme depois. Qual é a grande birutice quando o assunto diz respeito à soma de polinômios? Isso é muito bobo, porque parece uma coisa lá do sexto ano. Você tem que somar as famílias. Então vamos lá. 2x ao quadrado, você vem procurar aqui, não tem ninguém com x ao quadrado. Então ele está forever alone, está que nem eu. Forever alone, não tem amigo nenhum. 2x quadrado. 4x, quem é o amigo dele? Bom, x ao cubo não pode ser. 5x, ah, claro, 4x soma com 5x dá 9x. Menos 1, opa, menos 1 é um termo independente, ele não tem x, então ele tem que somar com o amigo dele. O amigo dele é o menos 7, que também é um termo independente. Ou seja, menos 1, menos 7 até ontem dava menos 8. Acabou a continha? Não, filhinho, porque olha aqui, ó, esse coitado do x ao cubo não tem com quem somar.
então ele vai ser somado sozinho. Fica assim? Não, né? Claro que não. Você tem que ordenar, atenção, Brasil, você tem que ordenar o polinômio em ordem decrescente dos expoentes de x. Sempre, obrigatoriamente. Se for para a China, eles vão dizer lá no enunciado. Tini, tini, tcha, wa, ni, tcha, ni, tcha, wa, pi, tchi, nye, no, tini, tchi, tcha. Opa, eu sempre erro aqui, desculpa. Nini, tcha, na, na, polinômio, tiri, tchi, tcha. Ou seja, vai ter que colocar em ordem normal. Se você for lá para o Oriente Médio, você não pode rir disso. Eu sou o rei do chinês. Se for para o Oriente Médio, vai estar no enunciado. Bomba. Isso! Exatamente. Vai estar escrito isso. Bomba. Segundo. Que ponto a gente chega? Ou seja, coloque o polinômio na ordem certa. Agora, se você for. Sai de casa ou está em casa para isso. Se for para a Rússia, vai ter escrito lá. Ou seja, coloca o troço do indecrescente, velho. Começa com x ao cubo, que não somou com ninguém, mais 2x ao quadrado, que não somou com ninguém, mais o 9x que veio lá do 4 com o 5, e o finalmente o menos 8 que veio lá do menos 1 com o menos 7. Tranquilo? Sim. Quando que a banca te derruba? Agora. Atenção, Brasil. Se perguntarem, eu nunca disse isso, mas é um dos lugares onde o povo mais dança. O que que eu recomendo? Antes de sair correndo, primeira coisa, pega esse sinal de menos fedorento, João Paulo gostou, né? Pega esse sinal de menos fedorento e faz um distribui. Distribui este menos para cá, este menos para cá e este menos para cá. Eblin, Hagsma. Hagsma. O que que isso é? Turco? Isto aí é árabe? Isto aí é alemão? Hagsma. Que idioma? Alemão. Ich kann nicht Deutsch sprechen. Ich kann nicht. Zu Hilfe, zu Hilfe. Vamos lá, devagar. Primeira coisa, faz o distribui. Então, você repete. Não, ele gostou. O cara é poliglota, o cara é o rei. Hitler, quase. É com essa barba e com esse cabelo, eu tô mais para. Bomba. Só faz o troço aqui de novo: 2x quadrado mais 4x menos 1. E agora você faz já com o sinal distribuído para todo mundo: menos vezes x ao cubo, menos x ao cubo. Menos vezes 5x. Menos 5x. Atenção, Brasil. Menos vezes menos 7, mais 7. Então, de novo, porque muita gente se perde nisso. Talvez seja a maior, estatisticamente falando, a maior quantidade de erros das provas surgem por causa disso. O cara não sabe ou não consegue lembrar que isso aqui é uma coisa só, encapsulada, e que isso daqui é uma outra coisa só, encapsulada. É uma caixinha menos a outra caixinha. É uma caixinha inteira menos a outra caixinha. Não necessariamente, Luísa, a menos que você queira calcular as raízes. Em alguns casos, a banca não pede as raízes. A banca pede só que você simplesmente subtraia um do outro. E acabou. Ou senão, que você ache quais são os valores de P e Q, ou B ou C. Vamos fazer um daqui a pouco, Luísa. Não por isso, imagine. Disponha. Então, eu vou insistir. Quando tem uma coisa menos outra, este cara aqui vai ser distribuído para cá, para cá. Para cá. Emily, justamente o que eu estou fazendo. Eu insisto nisso, não só para Emily, mas para todo mundo, que quando você tem uma caixinha inteira, que é o primeiro polinômio em amarelo, menos uma caixinha inteira, que é o próximo polinômio em verde, este sinal fedorento vai ser distribuído para todo mundo que está aqui dentro. Não é simplesmente menos x ao cubo, que é o primeiro termo aqui, é menos todo mundo, é uma caixinha menos a outra caixinha inteira. Então, o que você faz? Pega o polinômio da frente, que é o amarelo, repete ele inteirinho de novo, faz de conta que você não fez nada com ele por enquanto, realmente você não fez nada com ele. E agora, faz a operação com os sinais. Menos vezes, deixa eu apagar essas bagunçaradas aqui, fazer um por um aqui, bem devagar. Menos vezes x ao cubo, menos x ao cubo. Se o sinal estiver na frente e distribuir também, na verdade é o que está acontecendo. Se nós tivéssemos um menos aqui, ó,
Também. Só que ele seria distribuído apenas para o primeiro polinômio. Para distribuir para todo mundo, teria que estar assim, ó, com um menos bem grandão aqui na frente. Daí seria menos todo mundo. Então lembrem, se tiver um menos só aqui na frente desse primeiro, você vai ter que distribuir esse sinal para cá, para cá e para cá. Jogo de sinal, exatamente. Exatamente isso. Então, menos vezes x ao cubo, menos x ao cubo. Menos vezes 5x, menos 5x. Menos vezes menos 7, mais 7. Agora é só somar as famílias mesmo. Eu já vou colocar em ordem. Menos x ao cubo, que não tem quem somar, o único ao cubo é ele. 2x quadrado está aqui sozinho. E olha agora em 4x menos 5x, ou seja, menos x. E finalmente, menos 1 mais 7 mais 6. Então, lembrando, o polinômio está na ordem certa. 3, 2, 1, que não aparece aqui, e o x a zero, que não aparece aqui, por questões óbvias, nem podia aparecer mesmo. Certo? 31. Eu só vou passar um minuto, desculpem. Disponha, Emily. Quando o assunto é multiplicação de polinômio, isso os senhores sabem fazer. É o famoso distribui. Você distribui este cara para cá e para cá, e depois distribui este cara para cá e para cá. 19h30, rapidão, rapidão. Meio minuto, rapidão. X ao quadrado vezes 2x, 2x ao cubo. X ao quadrado vezes 3, 3x quadrado. Menos 9 vezes 2x. Menos 18x, e finalmente menos 9 vezes 3, menos 27. Então, lembrando, quando você tem produto de polinômio, obrigatoriamente tem que fazer o distribui. X ao quadrado distribui para os dois de lá, e menos 9 distribui para os dois de lá. Como bem disse, acho que foi Emily, jogo de sinal. Senão, não funciona. Sobrevivemos a meia hora com esse troço biruta, cada coisa. Segunda-feira, se a gente sobreviver ao calor de 300 graus, a gente volta o troço. Obrigado por enquanto, eu estou indo embora. Fui. Fiquem todos bem. Grande abraço. Fui, abraço para todo mundo. É. Fui. Hoje não tem roupa, não. A gente vai ver um negócio diferente aí no volume 3. E, ah, não dá dinheiro, gente. É muita fantasia. Já tinha acabado meu estoque aqui. Exatamente. Hoje é nudez pura. Estou fantasiado de indígena. Já que a gente vai falar de índio, já vim aqui, ó, pronto. Bora lá, povo. Seguinte, bem, eu quero, assim, primeiro de tudo, registrar aqui que eu fui a primeira pessoa que avisou que o professor Vitor estava namorando. Tá? Avisei aqui ao vivo, né? Aquela coisa já diria o grande Fausto Silva.
Quem sabe faz ao vivo. E eu avisei. Eu avisei. Como Napoleão perdeu a guerra? Ele perdeu a guerra bem parecido com as coisas que você e a Bruna vão fazer aí. É, de uma forma ou outra. Bora lá. Essa vez eu vou fazer um pouco diferente. Tá? Essa vez, sim. Em algum dia eu ia fantasiado. Só que não dá pra... Não dá pra... Eu vim todo dia. Então, essa vez eu vou fazer diferente. Todo final de aula, eu vou deixar uma frase motivacional assim, para vocês, sabe? Uma frase assim, para vocês se motivarem a estudar, sabe? Sempre animadora e tal. Então, hoje tem uma frase animadora aí para vocês, tá? Então, assim, show de bola. Bora começar, a gente tem bastante coisa para falar hoje, tá? Não, foca do Victor? Não, também vai ter, também vai ter. Mano, essa coisa de fofoca não vai perder nada, não. Não vai perder nada, não. Então, bora lá, gente. É, eu tô deixando aqui do lado... Vou começar a fazer igual o Maximus e usar 35 computador para que eu consiga ver o que vocês falam no Google Meet e tal. Mas de uma forma ou de outra, bora lá. Acho que a nossa aqui da monitorizadora me avisa se tiver alguma dúvida. Beleza? Fechou? Bora lá, então. Então, a gente vai falar, né, iniciar no volume 3 de História da América Latina, falando hoje dos chamados povos pré-cabalinos, ou, né, os mesoamericanos. O que seriam os povos pré-cabalinos? Pré-Pedro Álvares Cabral. Tá? Essa aula, na verdade, antes ela estava em História B, e agora quem vai falar dela sou o Joe, que o Augusto tinha que falar muito rápido e tal, agora dá para dizer um pouquinho melhor. Então, assim, primeira coisa é o seguinte. Na pré-história, quando a gente fala de pré-história, né, existem duas teorias de base que são feitas na pré-história. Uma teoria é a teoria de Bering, que é os seres humanos vão surgir na África, eles vão espalhar para a Europa, vão cruzar a Ásia, atravessar o Estreito de Bering, entrar na América do Norte e descer para a América do Sul. Essa teoria, ela era muito forte até 1970 e pouco, quase 80. Por quê? Porque é encontrado no Brasil um fóssil, que é o chamado crânio de Luzia. E o fóssil, o crânio de Luzia, que é encontrado aqui no Brasil, ele é mais antigo que o primeiro fóssil encontrado na América do Norte. E o cara fala assim: opa, o que aconteceu então? Então é impossível. Eles não puderam ter ido por cima. Eu vou mostrar o mapa depois, que é muito mais fácil. Deles criou a teoria de Paul Rivet, ou a chamada hipótese questionada. Então, o coronavírus, tá, depois passa. É, nessa teoria, os seres vivos vão surgir na África, se espalham pela Europa, descem até a Oceania, atravessam o Pacífico com canoas primitivas, chegando na América do Sul. Professor, não entendi nada. Eu também. Por isso que eu gosto de utilizar este mapita aqui, que é exclusivo de um outro livro didático e tal. Mas foda-se. Que é o seguinte. Aqui é a África. Surgiu o primeiro ser humano aqui. Ele sobe até a Europa. É a primeira teoria, de Bering. Pela Europa aqui, ele vai aqui na parte norte aqui da Europa, mas ele vai até a Ásia, passa pela Sibéria, cruza aqui é o Estreito de Bering, tá? Passa pelo Alasca, América do Norte, e chega daí na América do Sul. Essa é a teoria, a primeira teoria feita, a que era mais utilizada, que é a teoria de Bering. A outra, que é de Paul Rivet, ela acontece porque aqui, no Brasilzão, em Minas Gerais, na verdade, foi achado o fóssil de Luzia. Então, o ser humano nasce na África, vai até a Europa, passa pela Ásia, desce pelas Filipinas, chega aqui na Oceania, o que explica uma grande parte daqueles povos, os maoris, que a galera fala e tal, atravessam pelo mar e chegam na América do Sul. Professor, existe algum registro além desse fóssil? Se você analisar, as pessoas que são indígenas, por assim dizer, sabe? Elas têm traços negros, né? Traços da pele negra, né? Pele parda, que eles chamam, que pode vir aqui da região da África. E eles também têm o olho um pouco puxado, que pode vir da região aqui da Ásia. Tanto é que, se você for pesquisar hoje sobre os maores, você vai ver que as tribos maores são muito parecidas com as tribos aqui da América do Sul. A teoria que passa pela Polinésia é a teoria do Paul Rivet. Ou a teoria da hipótese questionada, e a que passa aqui por cima é a do Estreito de Bering. Beleza?
E daí nós temos, né, a pré-história do Brasil, né, que é chamado os paleoíndios. Primeiro que eles eram caçadores e coletores, então eles não tinham agricultura bem desenvolvida, tá? Isso na pré-história. A agricultura não é bem desenvolvida, então eles faziam a coleta de frutos, de legumes e afins, e a caça. Tá? Os primeiros vestígios são encontrados em Minas Gerais, em Lagoa Santa, que é a Luzia. Alguns de vocês já devem ter ouvido falar, porque ela acabou ganhando muito destaque em 2018, quando, por descaso enorme do nosso governo, o Museu Nacional, né, acabou entrando em chamas. O foco dela estava lá, exposto, o que daí realmente eu tenho que dizer que é uma certa burrice da galera do museu deixar o fóssil original exposto, eles deixaram uma câmera extremamente bem guardada, assim, né? O fóssil estava exposto e esse fóssil foi para a fita junto. Ele foi, na verdade, uma das peças que menos queimou, mas queimou junto. Tá? Além do chamado povo de Luzia, que é o primeiro vestígio de pessoas encontradas aqui na região do Brasil, temos também outros dois povos. Os homens de Umbu, que moravam em caverna, trabalhavam com pedras e tal. Inclusive, os homens de Umbu, eles, no começo, descobriram que eles faziam cavernas subterrâneas. Só que daí era meio burro, né? Que deixou via a caverna que era na cabeça dele e morria. Eles falavam assim, peraí, isso não deu certo, não. Acho que melhor eu ir para uma caverna normal, né, de pedra e tal. E os homens de concha, também chamados de sambaquis, que utilizavam de conchas e peixes como base da alimentação. Tá? Curiosidade, se alguém um dia tiver a oportunidade, pós-quarentena, em visitar o museu aqui no Rio do Paraná, tem sobre o sambaqui no Rio do Paraná. Tá? Tem coisas bem interessantes lá. Não sei se alguém já foi ou não, mas é bem massa lá. Prosseguindo, né? Após a parte nossa de, né, tipo, de pré-história, a gente tem ali dois tipos de sociedades sendo envoltas aqui na região. As sociedades coletoras e as sociedades produtoras. Uma que mexe com a parte da coleta, obviamente, e a outra que produz, né, que mexe com a agricultura. Alguma dúvida até aqui? Deixa eu tirar aqui para dar uma olhada. Então. Alguma dúvida? Todo mundo tranquilo, na paz de Deus? Show. Todo mundo está vendo a tela, tá? Tá show, maravilha. Então, sobre as sociedades coletoras, a maior parte dos povos eram nômades, ou seminômades. Que é aquela coisa, quando o ser humano para de ser nômade? Quando ele tem que parar de caçar para comer. Então, você hoje é o quê? Você hoje, na verdade, é uma pessoa sedentária. Ah, mas eu vou na academia todo dia. Foda-se, você é sedentário. Se bate aquela fominha, tipo, ah, nossa, daqui a pouco eu vou comer alguma coisa. Você não fala assim, nossa, deixa eu pegar minha lança e caçar a capivara da Barigui. Você não vai fazer isso. Você tem comida na geladeira, tem coisa para fazer, você vai no mercado, assim por diante. Você pega o boi já morto para comer. Tá, então, isso são pessoas que são sedentárias. Pessoas nômades ou seminômades, elas têm que ficar se mexendo todo momento para conseguir alimento. Elas se movem para conseguir alimento. Tá? E também, né, por causa de predadores e tal. Então, a população variava de 500 a 3 mil pessoas. Não havia um poder centralizado, né, tipo uma questão assim, política desenvolvida, nada disso. Os líderes normalmente eram escolhidos por questões, como o melhor caçador, o melhor guerreiro e assim por diante. Essas dados coletores. Na alimentação, caça, coleta e, o máximo, a agricultura rudimentar, tipo, plantava uma vez ou outra e ia embora já depois, tá? Então não tinha grandes plantações, desenvolvimento de cultura. E a sociedade em si. Tem uma coisa muito interessante sobre a questão indígena, né? A terra era coletiva, tá? Então não havia noção de propriedade privada. Entenda, a propriedade privada não é tipo assim, esse dia eu dei uma aula parecida com essa para uns alunos, eu falei assim, e usava o mesmo banheiro? Não. Existe uma diferença entre propriedade pessoal e propriedade privada. A propriedade privada é uma coisa que é utilizada para dar lucro. Propriedade pessoal é uma coisa que é sua. É pouca. Óbvio, eles tinham cada um sua cavinha, né, sua alquinha, no caso, assim por diante. Só que a terra em si, a questão da terra, né, era utilizada, primeiro de tudo, a terra era utilizada, né, e o que a terra dava, né, o que eles conseguiam tirar da agricultura, era coletivizado com todos a tribo. Todos trabalhavam nessa terra e todos dividiam a alimentação entre eles. Tá? No centro das aldeias, normalmente, eram realizados festas, rituais e tal. E as tarefas eram divididas por gêneros. Ah, havia machismo, então? Ah, aí que tá. Não. Porque a ideia, veja bem, a ideia do machismo é você dizer que o homem ele tem algum tipo de superioridade perante as mulheres. Tá? Então, a tarefa a ser dividida por gênero não necessariamente significa seja machista, tá?
Então, as mulheres trabalhavam com agricultura, com a coleta, fabricação e serviços domésticos, e os homens, preparação para o plantio, caça, pesquisa, construção de casa e canoas. Aí que tá. Por que eu estou dizendo mais uma vez que não havia machismo? Porque não se coloca em pauta aqui que existem trabalhos melhores ou trabalhos para homens e assim por diante. Tá? Eles dividiram dessa forma, porque é só você, se você observar toda essa questão aqui, sem um não existe o outro. Sem preparação para o plantio, não existe agricultura. Sem agricultura, eles não vão comer. E assim por diante. Entenderam? Todo mundo entendeu aqui? Tranquilo? Show. A natureza indígena. Um negócio que é muito interessante de ver do indígena é que eles têm um respeito enorme pela natureza. Algo completamente oposto do que está acontecendo hoje com a região do Pantanal, como vocês devem estar observando. Tá? Eles tinham uma ligação muito grande com a natureza e os próprios deuses eram ligados à natureza. Então, o que o indígena comia? Macaco? Sim. Macaco, comia tatu, comia capivara e assim por diante. Só que era aquela coisa. Havia um respeito pelo que se come. Não era aquela questão de fazer a matança por matança. Beleza? Haviam os pajés, que eram os religiosos, né, considerados sábios, pessoas conhecimentos de naturezas. Também tinha os caciques. Tá? Os caciques, normalmente, eles eram sábios no sentido de pessoas mais velhas, conseguiam organizar o dia. Então, o pajé era o líder religioso, né, que mexia mais a questão religiosa, e o cacique era mais sobre a parte organizacional. Deixa eu ver se tem alguma pergunta ali. Que tipo de pesquisa? Como assim pesquisa? Não entendi. Não entendi essa parte sobre a pesquisa. Bem, até você responder, eu vou passando assim. Então, nós temos os sambaquis, tá? Os sambaquis são montanhas, né, que eram erguidas nas barrias e praias, não é pelos indígenas, pelos indígenas. Indígenas brasileiros, tá? E eles vão morar de montanhas feitas de conchas, cascas de moluscos e espinha de peixe. Tá? Eles eram sedentários e, assim, eles basicamente eles conseguiam criar habitações, criar uma cidade só utilizando ou conchas, moluscos, espinha de peixe, esse tipo de coisa. Ah, tá. Deixa eu ver aqui. Pesquisa. Ah, tá. Pesquisa no sentido de território, né? Checar território, ver se tem. Como é que tá o território, tipo, como é que tá a floresta, nesse sentido, assim. Sabe, tipo, da pesquisa e tal que eles falavam. Beleza? Ah, esse aqui já foi. Isso aqui, por exemplo, isso aqui não é uma montanha natural. Isso aqui é uma montanha inteira feita de concha, ou de peixe, assim por diante, que existe até hoje. Beleza? E daí nós temos cidades produtoras. Cidades produtoras eram as marajoaras, né, que foram na região da Amazônia. Tinha uma agricultura desenvolvida, tinham já diferenças sociais, já tinham, sabe, como se fosse uma sociedade bem estipulada, mais estratificada, quem seria a pessoa líder e assim por diante. Tá? Haviam até 5 mil habitantes nas cidades que eles produziam ali, nas regiões deles, tá? Então, que é muita gente. Beleza? Então, ó, isso aqui é o tipo de cerâmica que eles produziam. Coisa que eu hoje não faço nunca, não consigo fazer nada, nada, nada disso. E daí nós temos, os primeiros habitantes do Brasil, né? Em 6 mil antes de Cristo é onde começa a baixar a cultura. Em 1000 antes de Cristo a gente tem a ocupação de diversos povos. E a parte que eu acho mais interessante é os troncos linguísticos que nós temos aqui no Brasil. O que é um tronco linguístico? É um tronco linguístico, só para vocês terem uma ideia, é como se fosse uma árvore mesmo. Então, é como se houvesse uma língua base, que seria como se fosse aqui, o tronco mesmo, tá? E essa língua ela vai se dividindo aqui em diversas ramificações, são os galhos, tá? Um exemplo. Começamos com a língua indo-europeia, que se desenvolve um latim arcaico, que se desenvolve um latim relativamente clássico ali, que se desenvolve depois em italiano, francês, espanhol e português, que depois desenvolve o português brasileiro, tá? Então, essa é a ideia. O tronco linguístico é esse desenvolvimento e tal. Como que eles viram como cada gênero fazia chamava escrito? Eles variavam muito pela questão de. Como é que eu posso explicar dessa forma? Como é que eu posso dizer? Tipo assim, muito pela questão, por exemplo, a mulher engravida. Quando a mulher fica grávida, ela já não consegue fazer serviços como, por exemplo, a caça. Entendeu?
Fica muito mais difícil ela caçar e se movimentar agilmente, porque tem um bebê dentro dela. Tá? Então, já que a mulher, ela parte da questão que ela engravida, então a gente tem que fazer atividades que deixem ela próxima ao DI. Tá? Para que, porque, já bem, não tinha exame de gravidez nem nada. Então é uma questão muito de, a gente não pode, né, ter essa concepção, né, tipo, a gente não pode arriscar que se perca a vida e assim por diante. Entendeu? E tem essa questão da mulher ser a pessoa que vai engravidar e que por isso ela vai ficar dentro da aldeia. Ela faz serviços mais ligados à aldeia. Ou serviços que não requerem tanta força física. Então, por exemplo, a coleta, ok. E depois a parte da caça, a parte da caça, eles envolvem um pouco mais de questão física também. Então havia muito essa questão do próprio corpo, como que cada corpo age, né? O corpo de um homem e o corpo da mulher, como que cada um age em relação à floresta. Entendeu? Quer dizer, para explicar certinho. Tá? Nós criamos aqui basicamente três troncos linguísticos, tá? E uma língua língua isoladas. Tá? Eu vou trazer cada um deles. Esse aqui é o tronco macrogé, pode ser uma ideia. Essa é a base, essa aqui são as famílias, e tudo abaixo são subfamílias. Então, cada nomezinho desse aqui, ó, de baixo, ó, xaribá, xavante, gente, são línguas indígenas. Tá? As línguas aqui e os dialetos, né, que são variações de uma língua. Tá? Essa aqui é o tronco tupi. Então, quando a gente fala, ah, tá, tupi-guarani. Tupi-guarani é parte de um tronco, de uma família que tem tudo isso de língua e mais uma cacetada de dialeto. Tá? E as outras lá, eu não. Na verdade, não, esse aqui eu tirei do site, tá? Da FUNAI. E eu não achei as outras lá. Na verdade, até tem uma outra lá, só que era muito grande, não vou colocar aqui no site. Aqui é o formato que essas tribos indígenas estão distribuídas. Tá? Então, várias tribos e tal. E daí nós temos a parte, né? Com medo de não dar o tempo. Parte mesmo de costumes. A alimentação indígena é diferenciada, então a gente come carne de vaca, carne de porco, galinha. Só que no Brasil, essas carnes, porco, galinha, vaca, não é uma carne natural do nosso país. São carnes que são trazidas de fora e a gente, né, criou os animais aqui. Beleza? Aqui no Brasil, a gente sabe, tem capivara, por exemplo, tem onça, tem macaco, tem tatu, tem diversos bichos diferenciados. E eles se alimentavam com esses diversos bichos, beleza? Não haver propriedade de terras, já falei disso, né? A ideia da terra ser minha, essa é a minha terra, isso não existia, tá? A terra era coletiva e a terra tinha que dar produtividade. Eles não tinham grandes extensões de terra e nem tinham pretensões, tá, de terra, não era. Entendam, tipo, isso não significa, tá, gente, que a sociedade dele era pior do que a nossa. Uma coisa que é muito importante falar, tá? Diferente não é pior. Tá? Ah, mas a nossa tem mais desenvolvimento tecnológico. Tô de bola? Não necessariamente o desenvolvimento tecnológico torna uma cidade melhor. Então, por exemplo, se você quiser um dia falar assim, ah, a cidade dele era inferior. Na cidade indígena não havia morador de rua. Na nossa tem. Então, poxa, socialmente falando, teoricamente, se a gente for avaliar dessa forma, a deles é melhor. São cidades diferentes, tá? As pessoas mais sábias eram os líderes, e a gente tem aldeias que chegavam, né, depois com as tribos indígenas, até 10 mil membros em uma aldeia, que é muita coisa, tá? Trabalho, desde já falei, né, dividido de acordo com o gênero e tal. As figuras mais importantes, o pajé, sacerdote, faz rituais, é visto como sábio, e o cacique, que servia para organizar a aldeia e orientar as tarefas também. Beleza? A cultura indígena, a gente tem o artefato cerâmico, vive desenvolvendo a cerâmica, a gente viu ali atrás, né, como que a cerâmica era bem feita por eles, bem desenvolvida. Confecção de máscara. Ah, para que máscara? Para rituais, tá? Eles não utilizavam máscara para caçar, nada disso. A máscara é feita para rituais. Pintura corporal. Essa sim, poderia ser tanto para uma questão estratégica de caça, como também para ritual. A maior parte era para ritual. Música, com instrumentos criados por eles mesmo, né? Tipo, instrumentalmente de percussão, que a gente chama, né? Eles tinham batido e assim por diante. Ah, e hoje em dia? Hoje em dia é a parte que eu quero mais falar para vocês. Hoje em dia a gente tem 815 mil indígenas no Brasil, tá? A gente tem 500 mil vivendo na zona rural e 300 mil vivendo na zona urbana. Muitos deles, a pessoa taxam de vagabundos, né?
porque são aqueles normalmente que ficam pedindo ou vendendo alguma coisa nos sinais. A gente tem mais de 305 times diferentes e até hoje existe uma luta muito grande para se manter as tradições e culturas indígenas. Tá? E ao mesmo tempo que até hoje existe a luta, até hoje existe também um massacre contra os povos indígenas. Tá? É uma coisa absurda o que se faz hoje com os indígenas. Eu falo assim, se existisse, se a gente fosse eleger uma classe social, para assim dizer, que mais sofre, são as etnias indígenas do Brasil. Tá? A gente aqui, vivendo aqui em Curitiba, uma cidade, uma capital, né, uma cidade central, a gente não vai conseguir ver muito bem o que se passa aos povos indígenas. Mas nas regiões mais isoladas, né, principalmente na região do Mato Grosso, da Amazônia e tal, a gente tem eles sendo massacrados constantemente, tá? Por grandes empreiteiras, né, pelo agronegócio, principalmente. Tá? A ideia de você comprar terras e terras e terras, expandir terras e terras e terras, né, e para quê? É, para acabar a cultura deles. Inclusive, fica curiosidade, aqui no Paraná, tá, na década de 70, 70, gente, década de 70, isso aqui é o quê? 40 anos atrás? É 40, não, 50 anos atrás, na década de 70, no Paraná teve uma guerra entre fazendeiros indígenas, e eles exterminaram, literalmente, exterminou. Não existe mais uma etnia indígena, tá? Alguma dúvida até aqui, povo? Tudo certo? Então agora vem, né, a frase aqui que eu queria deixar para vocês, que é sempre uma frase motivadora, tá? Para todas as pessoas. É do grande nosso, tá? Só tem pau pequeno quem mede. Sigmund Freud. Tá? Freud falou essa frase. Estava sempre aqui deixando uma frase aqui bonita para vocês. Tá? Sempre no final da aula aqui. Ó, uma frase linda para vocês refletirem. Né? Eu acho bom a gente colocar essa reflexão aqui, sabe? Deixar essas frases reflexivas sempre interessantes. Beleza? Então, toda semana, uma frase muito reflexiva, muito boa assim, para vocês compreenderem, entenderem como profissionalmente. Tranquilo? Só avisando, tá? Postar os slides? Talvez. Eu vejo se dá. Porque, teoricamente, é uma série. Eu vou ver, vou falar com o Vitor, ver se dá certo e tal. Então, assim, algumas coisas aí que eu acho bom comentar, tá? Antes que vocês deixem o saco do professor Vitor e tal. Eu já sabia quem era o namorado do professor Vitor, tá? Eu quero assim, deixar aqui claro que ele me impediu de contar, tá? Fiquei sabendo meses antes, e a primeira coisa que eu falei foi: Vitor, você deve contar para os alunos. Vitor, você deve, é a sua obrigação moral. Ele: não, eu não vou contar para os alunos, eles não merecem saber nada disso, tá? E aqui agora, eu vou deixar agora uma outra reflexão, e essa é muito importante, que assim, não querendo gerar treta entre nenhuma sede. Mas o professor Vitor está namorando a Bruna, que é da sede Tarumã. Será que haverão benefícios para essa sede? Será que a sede Tarumã será beneficiada em detrimento de Santa e Centro? Isso é um negócio que eu acho bom vocês questionarem, sabe? Se questionarem. É exatamente o famoso nepotismo, exatamente. Então, assim, até onde vai isso? Será que o Nelson será mandado embora e a Bruna substituirá? Teremos que ver, né, o que será o próximo capítulo, né, dessa nova novela aí que o professor Vitor criou. Beleza? Povo, é isso, tá? Acelerei ali demais, ali com medo de não dar tempo de colocar minha frase. Tá aqui a frase, já fiquem essa reflexão aí para todos e todas. Tá? Essa frase é especial ao professor Vitor, tá? Não é sem querer ensinar nada, obviamente. Tá? Um abraço para todos vocês. Fiquem bem aí. Tchau, tchau.
Oi, gente, tudo bem, galera? Beleza com vocês? Eu esqueci que horas que começa a nossa aula. Como não tem ninguém falando aí, não tem ninguém dando aula, eu liguei o microfone aqui. Eu estava renomeando os arquivos aqui para postar para vocês das aulas. Ah, 8h10. Valeu, valeu, galera da monitoria. Salve, Vitinho. Então, beleza, galera. Será que eu consigo, monitores aí que estão ouvindo, será que eu consigo postar um arquivo aqui no. O arquivo das aulas aqui no chat? Ou eu mando depois mesmo pro pessoal da coordenação? É porque eu sempre esqueço, gente. Me desculpa, tá bom, galera? Eu quero muito lançar esses arquivos, mas eu acabo esquecendo. Então eu queria lançar agora, porque eu não esqueço. Você pode mandar aqui no chat, prof. Depois eu passo nos grupos. Ah, valeu! Como é que faz para anexar aí alguma coisa? Essa é uma boa pergunta que eu não sei te responder. Eu acho que não dá para anexar aqui não, porque não tem a opção. Eu Tá, acho que não fala. então. Então eu mando para quem que eu mando aqui Tá, manda. no Manda para a coordenação. beleza. Se quiser mandar no grupo de Santa, da coordenação de Santa. Ah, então beleza. Daqui a pouco eu mando. Depois de acabar a aula aqui, eu mando isso aí. Não vou esquecer, não, galera. Firmeza. Esperar aí uns minutinhos, né? Estamos em 49 pessoas assistindo. Que massa! Isso aí, gente. Um salve para a galera de Santa Felicidade. Uhul! Mas também um salve para a galera das outras sedes aí, pessoal do centro. Também lá do Bairro Alto. Isso aí, galera. Salve, salve, Tarumã. Isso aí. Tá indo embora o nosso inverno, né, gente? Tá esquentando. Pois é, chegando a primavera. Mas a quarta-feira. Ah, a quarta, a quarentena não acaba. Ai, ai. Acaba tudo menos a quarentena. Tamo aí, com fé. Salve, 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 Kat, Emily, Kinup TV, Maiara Saraiva, João Paulo, Gabriel Lobo, isso aí, gente. Kátia Goulart, salve, salve. Eu vou colocando aqui o meu slide para nós já. Ah, não, eu vou compartilhar minha tela, viajei. Raira, boa noite, Raira. Ah, Emily, saudade dos pés de moleque, kkk, muito bom. Ah, obrigado, Emily. Pois é, quando a gente voltar às aulas, eu vou pedir para minha mãe fazer uns pés de moleque para eu entregar para vocês lá. Eu não, não, minha mãe não fez mais esse ano, faz um tempo. Mas eu vou pedir para ela para dar de presente para a galera de Santa. Aí, gente. Aqui, já abri meu arquivo aqui. Regionalização e elementos do espaço mundial, aula 15. Esse é o conteúdo de hoje. Então, já estamos na metade aí, mais da metade do curso, né? Mas é sempre bom a gente lembrar de alguns fundamentos. Por exemplo, aquela ideia de ler o conteúdo antes de assistir às aulas, né? Então, a gente tem que ler o conteúdo, depois assistir às aulas, porque fica muito mais fácil de entender. Aí depois o correto é ler mais uma vez o conteúdo depois de assistir à aula e depois de ter lido o conteúdo. Mas então, só que lendo uma vez só antes de assistir à aula já tá bom. E quem não consegue ler uma vez antes de assistir à aula, lendo uma vez depois da aula já tá bom. Quem não consegue fazer nenhuma das duas opções, assistindo à aula com bastante atenção já é bastante coisa também. Agora, se não fizer leitura de material nem assistir à aula com atenção, aí fica bem difícil. Mas beleza. Vou compartilhando minha tela aqui com vocês então agora, gente. Apresentar agora. Bom, deixa eu ver se vai.
vai funcionar para vocês aí. Esse aqui eu vou fechar. Gente, vocês estão conseguindo ver... Agora travou aqui para mim, mas peraí. Aí. Vocês estão conseguindo ver o slide aí? Geografia B, aula 15 e tal? A capa do padrão aí do Vai Cair na Prova? Sim? Então, beleza. Perfeito. Então, só vamos esperar dar o tempo e nós já começamos, já mandamos bala. Um minutinho, né? Beleza. Perfeito. 8h10, então a nossa aula vai até 8h40. Demorou, vamos nessa então, gente. Boa noite, esqueci de falar isso no início, né? Já tô trocando uma ideia com vocês faz um tempo, não sei se falei boa noite, sei lá, não lembro. Boa noite, galera, tudo bem com vocês? Espero que sim, segunda-feira estamos aí para mais uma aula de geografia. Aqui não vai cair na prova, salve, salve. Geografia B, a aula de hoje é a 15ª aula, e aí a gente vai abordar o conteúdo regionalização e elementos do espaço mundial. Então a gente vai estudar algumas propostas de regionalização do espaço mundial. Por regionalização, a gente entende tentativas de identificar semelhanças em uma superfície. À medida que a gente identifica semelhanças, nós também identificamos diferenças. Então, regionalizar é identificar coisas que são parecidas e coisas que são distintas em um espaço, no caso da aula de hoje, aí do espaço mundial. Então, a gente vai utilizar alguns critérios, como poder político, desenvolvimento econômico, para poder identificar semelhanças e diferenças nos países que compõem a comunidade internacional. Então, bora, vamos nessa. A primeira proposta de regionalização, isso todos vocês sabem, não precisava nem estar lembrando aqui, claro que não vai cair no vestibular essa proposta de regionalização, mas ela é uma proposta que existe e é a mais famosa. Pergunta para as criancinhas lá do Ensino Fundamental 2, meus alunos do sexto ano, os caras vão conseguir saber de cor e salteado essa regionalização aí, que trata-se dos continentes. Então, o continente, a divisão por continente do planeta, não é de fato uma regionalização, ou seja, a gente identifica áreas que são iguais, as Américas, aqui América do Norte, e áreas que são diferentes. Ah, é diferente do continente africano, a Ásia, aqui é diferente da Oceania e tal. Então, exatamente. E qual é o critério utilizado para estabelecer essa regionalização dos continentes? É o critério natural, né? Perdão. Natural, nada a ver. É o critério político, né, galera? Até porque não existe uma barreira clara e visível, por exemplo, aqui, ó, que separe a Europa do restante da Ásia. Ah, professor, existe a cadeia aqui dos Montes Urais, lá no leste da Rússia. Ah, ali existe, mas não é em toda a fronteira que separa a Europa da Ásia que vai ter essa divisão, ou aqui que separa a América do Sul da América do Norte. Então, o critério utilizado para fazer essa diferença, de fato, é o critério político. Então, beleza, regionalizar. Então, oh, que massa! Ah, os continentes, aí, a divisão dos continentes é uma proposta de regionalização, uma coisa que a gente aprendeu hoje. Beleza, galera, então para a gente lembrar das propostas de regionalização do espaço mundial, vamos dividir elas de acordo com os períodos. Então, existiram as propostas de regionalização que tentavam explicar as relações políticas e econômicas que ocorriam no espaço mundial durante a antiga ordem mundial, que correspondia ao período do final da Segunda Guerra Mundial até a dissolução da União Soviética, até a queda do socialismo real. Então, esse período é conhecido como Antiga Ordem Mundial. Vamos tentar entender aí algumas propostas que tentavam explicar o funcionamento do mundo nesse contexto, 1945 até 1989 ou 91, depende da sua referência para a queda do socialismo. Vamos lá. Então, a principal teoria de proposta de regionalização que surgiu nesse contexto da antiga ordem mundial é a regionalização a partir da bipolarização do poder mundial. Então, como a gente comentou, ela foi vigente do período do contexto da Guerra Fria, né? Então, entre o pós-Segunda Guerra Mundial e a queda da União Soviética. Então, esse período era caracterizado pela disputa de projetos políticos e econômicos. Existia o projeto capitalista, conduzido e tendo como garoto propaganda os Estados Unidos, e existia o projeto antagônico ao capitalismo, que era o socialismo, que tinha como condutor
a União Soviética, né? Então temos aqui o Tio Sam representando o capitalismo e a União Soviética aqui representada pelo irmão Urso. Então o capitalismo de um lado, defensores da propriedade privada, né? E o comunismo do outro, defensores da propriedade, da coletivização dos meios de produção ou de qualquer forma de propriedade. Então, propriedade privada e propriedade coletiva. É, Tio Sam e Irmão Urso, Estátua da Liberdade e Kremlin, capitalismo e comunismo. Ou OTAN e Pacto de Varsóvia. A OTAN era o pacto militar que reunia os Estados Unidos e seus parceiros naquele contexto. Enquanto que o Pacto de Varsóvia era... Nossa, já fazem 15 minutos... Ah, não, viajei. Fazem 5 minutos que eu estou dando aula. Foi mal, gente. Viajei aqui. É, ok. E o Pacto de Varsóvia era um bloco político, um bloco militar, né, além de ser um político-econômico, que reunia a União Soviética e os seus aliados, né, principalmente as repúblicas satélites lá do leste europeu. Então, firmeza, isso aí então, a gente chama de bipolarização do poder mundial. Capitalismo de um lado e comunismo do outro, União Soviética e Estados Unidos. Aqui eu trouxe um mapa que representa, então, o mundo de acordo com essa teoria do mundo bipolar aí, durante 45 até 91. Então, existiam as nações capitalistas, em amarelo claro aqui, né, lideradas pelos Estados Unidos. Aí existiam também as nações comunistas, né, em laranja escuro, lideradas pela União Soviética, e em azul existia a periferia do sistema capitalista, ou seja, os países que eram aliados dos capitalistas, mas que eram países desenvolvidos, portanto, que eram explorados pelos capitalistas. E aqui em verde está representado a periferia do sistema comunista. Então, eram os países que eram aliados dos comunistas e que estavam ali sob a área de influência do comunismo. Principalmente, então, os países comunistas da África, o leste europeu, né, que eram os países ali que adotavam o comunismo, e também ali a Mongólia e a China, né, a Mongólia que estava entre a União Soviética e a China. E os países também lá da Indochina, Vietnã, Laos e Camboja, né? E a Coreia do Norte também. Então, beleza, isso aí, ok. É um mapinha que mostra, então, a bipolarização mundial. Nesse contexto da bipolarização mundial, ocorreu a criação do movimento dos países não alinhados, que corresponde a uma política de cooperação criada por países recém-independentes, portanto, que haviam se tornado independentes no contexto do pós-guerra, né? Durante ali, o processo de independência afro-asiático, que vai ser tema de uma aula logo, logo aí. Então, a ideia desses países que se organizaram aí era que eles se afirmavam como não inseridos na polarização ideológica. Então, eles falavam, a gente não é capitalista e a gente não é nem comunista, a gente só é explorado, seja do capitalismo ou do comunismo. Ambos os regimes políticos nos exploram os países subdesenvolvidos. Eles surgiram na Conferência de Bandung, que ocorreu lá na Indonésia em 1955, então contexto ali consequente da Segunda Guerra Mundial, até porque foi nesse contexto que ocorreu a independência dos países que estavam, que viram como um momento oportuno, justamente a situação ali de enfraquecimento das suas potências como resultado da Segunda Guerra Mundial. Então, lá na Conferência de Bandung, onde reuniram esses países recém-independentes, aí estavam presentes 15 países da Ásia, 8 países do Oriente Médio e 6 países da África. Todos eles compartilhavam a característica de serem países recém-independentes e que também passaram pelo processo de colonização, imperialismo e neocolonialismo. Então, inclusive, eles tinham um posicionamento de oposição a esses processos de exploração dos países subdesenvolvidos em todas as formas, seja colonialismo, imperialismo, neocolonialismo, eles criticavam tudo isso. Então, eles também adotavam a política de cooperação econômica, mas não só econômica, também cultural, entre o continente africano e a Ásia. Então, eles falavam, galera, era mais ou menos a ideia seguinte, assim, se fosse para resumir num papo mais direto. Os caras chegaram e se reuniram e falavam, galera, nós estamos no mesmo barco, filho. Nós estamos explorados pelo capitalismo, pelo comunismo, vamos fazer o quê? Vamos se reunir e partir para cima dos caras.
Chega de colonialismo, imperialismo, neocolonialismo. O esquema é cooperação econômica e cultural entre nós. Passamos nós por nossas mãos. É mais ou menos essa ideia. Então, firmeza. Os países não alinhados. Por que não alinhados? Porque eles estavam em cima do muro. Não eram capitalistas nem comunistas. Ok. Aí, lá no início, eram esses países aqui do mapa de cima. Hoje em dia, esse grupo cresceu. Então, ele é representado por esses países aqui do mapa de baixo. Inclusive, tem alguns países como o Brasil, a Argentina e o Paraguai, que são membros observadores. Ou seja, não são membros efetivos desse grupo, mas participam ali de algumas reuniões. Agora vamos falar da teoria dos mundos, que é uma outra teoria que também serviu para explicar a situação geopolítica no contexto da Guerra Fria. Então, foi vigente no período ali da bipolarização mundial, que é o período da Guerra Fria, né? Classificava os países economicamente em três níveis de desenvolvimento. Por isso que ela chamava-se teoria dos mundos, né? Porque ela vai falar que tinha o primeiro mundo, o segundo mundo e o terceiro mundo. Então, o que é o primeiro mundo? Primeiro mundo é caracterizado pelas nações capitalistas desenvolvidas. Então, são os países que se desenvolveram em função da condução do processo de colonização. São os países que, com exceção dos Estados Unidos, da Austrália, aqui, né, do Canadá, que foram países que passaram pela colonização, mas foi uma colonização diferente dos países pobres. Foi uma colonização de permanência, né, diferente da que ocorreu aqui na América, que foi uma colonização de exploração. Mas, então, ok. Primeiro mundo, nações capitalistas desenvolvidas. Segundo mundo, eram os países do bloco socialista. Então, eram os países que estavam se desenvolvendo, mas não tinham desenvolvimento tão acentuado como os países de primeiro mundo. Então, eram os socialistas, né? Então, eu trouxe a imagem aqui de Adam Smith, o patriarca do neoliberalismo, que vai ser um argumento para o desenvolvimento do capitalismo, né? São os capitalistas. E aqui do outro lado, Karl Marx, filósofo, que concebeu as ideias marxistas, né? O pai do marxismo científico. Então, eles estão duelando aqui, representando, então, as mentes do capitalismo e do comunismo. E, por fim, o terceiro mundo. O que é o terceiro mundo, então? São todas as demais nações que não eram nem capitalistas e nem socialistas, ou seja, a periferia do sistema, seja a periferia do sistema capitalista, dos aliados dos capitalistas, como a periferia do sistema comunista, os aliados dos comunistas. Então, esses países aí, o terceiro mundo, eram as demais nações que não eram nem capitalistas nem socialistas, só eram pobres. Agora, a gente, vamos falar sobre as propostas de regionalização do mundo durante o contexto da nova ordem mundial. Então, a nova ordem mundial inicia-se a partir da fragmentação da União Soviética. Então, a partir da queda da União Soviética, de maneira geral, a gente assume que o comunismo perdeu para o capitalismo, né? Claro que existe Cuba, existe Coreia do Norte, mas nenhum país desses aí representava o poder político que tinha a União Soviética. Então, de maneira geral, o socialismo real, de fato, acabou com a queda da União Soviética. Então, nesse contexto, surge o que a gente chama de nova ordem mundial. Então, as relações políticas no mundo vão se alterar completamente. E vamos ver quais são as teorias políticas, as propostas de regionalização, né, que tentam explicar a confusão que é o mundo atual. Vamos lá, galera. Estão ouvindo certinho aí, né, gente? Beleza. Qualquer coisa, só dá um salve aí, galera. Vamos lá. Primeira proposta de regionalização dentro da nova ordem mundial que a gente vai ver é a divisão de norte e sul. Então, é uma regionalização a partir de critérios socioeconômicos. Lembra que a gente falou que antes da queda do Muro de Berlim, a gente dividia, né, primeiro, segundo, terceiro mundo. Hoje em dia não faz mais sentido a gente falar primeiro, segundo e terceiro mundo, porque o segundo mundo já não existe. Então, a gente fala, o correto mesmo, alguns pesquisadores usam, né, essa proposta aqui, do norte e do sul. Então, existem os países do norte lá, caracterizados por PIB elevado, né, um grande produto interno bruto, um crescimento econômico, né, e condições históricas de poder e acúmulo de riqueza. O que quer dizer isso? Quer dizer que os países do norte conduziram o processo de colonização. Eles exploraram e não foram explorados, como os países do sul. Então, os países do sul são os países do outro lado, né, da situação aí. Então, apresentam elevadas taxas de pobreza, violência e problemas sociais dos mais diversos tipos. E por que isso? Porque foram submetidos ao processo de colonização, ao imperialismo
e a neocolonização. E a globalização, se fosse até para citar uma forma atual da exploração dos países pobres, né? Então é isso. Então por que, que o Norte é rico e o Sul é pobre? Porque o Sul foi roubado pelos ricos, né, gente? Então os países do Norte conduziram o processo de colonialismo em cima das riquezas dos países do Sul. Essa charge demonstra muito bem esse processo. Então, por que que o continente africano, por exemplo, é pobre? Porque toda a riqueza dessa região foi parar nas mãos dos norte-americanos e dos europeus. O mesmo aconteceu com o continente americano, beleza? Então, esse mapinha aqui, ele representa essa ideia da divisão norte-sul. Olha que engraçado, existe uma exceção nessa divisão. O cara foi traçando lá a linha, quando ele estava desenhando o mapa, e, oh, que massa, olha só, vou conseguir dividir o mundo em norte e sul. Aí ele fez uma vez e reparou, pô, que perfeito. Nossa, deu certinho os países ricos em cima e os pobres embaixo. Maravilhoso. Aí ele olhou a segunda vez e pensou, nossa, mas o Japão, mas e a Austrália aqui, a Nova Zelândia? Putz, esses países também são ricos. Então eles não deviam estar aqui na parte de baixo, deviam estar na parte de cima. Simples. Só fazer uma curva aqui ou jogar a curva para cima desse bagulho, então vai ficar em cima da curva, então quer dizer que está em cima. Foi a maneira que os caras conseguiram criar aqui, para colocar também a Austrália e a Nova Zelândia, que são os únicos países que fogem à regra aí, né, que são as exceções dessa proposta, colocar eles junto dos países do Norte. Então, firmeza, galera. Espero que vocês tenham entendido aí. Outra teoria que explica o sistema, ou melhor, pretende explicar, né, as relações dos países atualmente, é essa teoria do sistema mundo. Então existia essa teoria dos mundos, e tem outra teoria que chama-se do sistema mundo, o mundo como um sistema, como uma rede ampla de conexões. E essa teoria vai se basear na divisão interregional e transnacional do trabalho. Quer dizer, vai se basear em que cada país é especialista em fazer no ponto de vista do comércio internacional. Então, o que que o Brasil faz? O Brasil vende o quê para fora? Ah, então, beleza. Paraguai faz... Então, dependendo da sua função, o país vai ser classificado dentro dessas categorias. Centrais, periféricos e semiperiféricos. Então, vamos analisar essas categorias aí. Países centrais. Países centrais correspondem aos países que apresentam grande desenvolvimento tecnológico e também uma produção de produtos complexos, portanto, com um valor agregado maior. Esses são os países centrais que também são os países ricos ou os países do norte. Então, olha só, gente, boa parte das ideias que a gente está falando aqui, elas se repetem, são sempre os mesmos sujeitos, eles só ganham novas roupas, novas maneiras de se referirem a eles. Mas os centrais são sempre os países ricos ali, desenvolvidos e tal. Tocou um negócio aqui, não sei lá o que é, depois eu vejo. Periféricos. Os países periféricos são caracterizados por serem fornecedores de matéria-prima, seja matéria-prima agrícola ou mineral, e também fornecedores de mão de obra barata para o centro. Não quer dizer que exista uma migração em direção, por exemplo, da Bolívia, que é um país periférico, para os Estados Unidos, que é um país central. Não. O uso da mão de obra se dá com a fragmentação, ou melhor, com a expansão, né, das indústrias multinacionais. Então, as indústrias dos países centrais, elas vão até os países periféricos para produzir lá, utilizar a mão de obra barata, e a produção é voltada para os países centrais. Beleza? Então, esses são os centrais e os periféricos. Os centrais influenciam e os periféricos são influenciados. Os centrais exploram, os periféricos são explorados. Existe uma outra categoria aí, uma categoria especial, que é chamada de semiperiférico. Então, o que é o semiperiférico? Ó, que interessante, essa ideia é massa. Semiperiférico é aquele país que exerce um papel central com relação a um país periférico. Por exemplo, Brasil. Brasil, quando está falando com a Bolívia. O Brasil fala grosso, bate na mesa, fala, ah, porque a gente que manda aqui na América Latina. Então, Brasil e Bolívia, o Brasil é um país central. Mas daí, quando o Brasil vai conversar com os Estados Unidos, ou sei lá, com qualquer outro país aí da Europa, o Brasil não fala grosso, não bate na mesa. Então, o Brasil, junto dos Estados Unidos ou da Europa, o Brasil não é central. O Brasil é periférico.
por isso que a gente fala que ele é semi-periférico. Quer dizer que exerce um papel central com relação ao país periférico, com relação à Bolívia. E exerce um papel periférico com relação ao país central, com relação aos Estados Unidos, ao Canadá, à Europa e tal. Então, eu coloquei um mapa aqui que mostra em cores escuras os países centrais, em cores medianas aqui, países periféricos, e nas cores mais claras, medianos, os semi-periféricos, e nas cores mais claras mesmo, os periféricos. E essa imagem de baixo retrata um pouco esse processo aí de exploração dos países periféricos. Então, poderíamos dizer que esse cara aqui que está trabalhando, produzindo aqui e tal, pescando, né? Esse pescador, ele representa o país periférico. Então, o resultado do seu trabalho, aqui, a sua cestinha com os peixes frescos, vai ser explorado por um país central. Beleza? Estados Unidos aqui, no caso, sei lá. Ok. Outra proposta de regionalização, então. Outras, na verdade. Então, existem algumas propostas que vão utilizar critérios específicos, como, por exemplo, a proposta que a gente conhece como unipolaridade. Então, essa proposta de regionalização do mundo, ela afirma que depois da queda da União Soviética, nenhum país pode desafiar os Estados Unidos militarmente. Então, quer dizer que ela obedece o critério militar. Ela obedece um critério, que é o critério militar, para fazer essa afirmação que só existe um polo de poder mundial, que é os Estados Unidos. Portanto, os Estados Unidos se tornou soberano. E como que você faz a afirmação? Por causa que eu levo em consideração o poder bélico, o poder militar, a quantidade de recurso militar que o país tem. Então, se fosse para entrar em uma guerra, cada um contra si, os Estados Unidos ia vencer qualquer outro país. Então, não sou eu que afirmo isso, gente. São os teóricos dessa proposta aí, a unipolaridade. Aí existe outra proposta que é chamada de multipolaridade. Nesse caso, eles não utilizam o critério militar, e sim o critério político e econômico. Então, eles analisando o crescimento, o poder político dos países e também o crescimento econômico, esses teóricos aí, eles vão reparar e vão afirmar, né, que existem alguns centros de poder no mundo. Então, não é só um unipolar, e sim vários, quer dizer, multipolar. Quais são eles? Estados Unidos, maior economia do mundo. União Europeia, China, segunda maior economia do mundo. Japão, terceira maior economia do mundo. Então, são esses os países aí que exercem o maior influência no contexto internacional. Estados Unidos, União Europeia, China e Japão, de acordo com a multipolaridade. Aí tem um outro grupo de estudantes, de pesquisadores, os caras vão discordar dos dois anteriores. Os caras vão falar que é unipolar o quê? Que é multipolar, nada a ver. Eles vão falar, o mundo sabe o que é? O mundo é apolar. É a situação, então, é a situação de apolaridade. Quer dizer que não tem como a gente identificar uma configuração internacional. Então, quer dizer que o mundo é uma bagunça e não dá para saber o que está acontecendo. Esses caras aí são a polaridade, beleza, gente? O mundo é uma bagunça, sei lá o que vai acontecer, temos que esperar um pouco mais aí, madurar a situação para entender. Até agora não dá para entender. Então, são essas as propostas que também são muito utilizadas para se referir à regionalização mundial atual. Então, existe uma outra proposta, nossa última proposta da aula de hoje, que ela vai levar em consideração os elementos que a gente falou aqui na aula, basicamente todos eles. Então, eu particularmente acredito que seja a proposta mais realista e mais exata no, na explicação da relação internacional atualmente. Então, ela chama-se mundo unimultipolar. Ela leva em consideração vários critérios. Ela leva em consideração o poder bélico, então ela olha para esses caras da unipolaridade e fala, verdade, vocês têm razão. Aí ela leva em consideração o poder político-econômico. Então ela fala para os caras da multipolaridade, pô, verdade, vocês também têm razão, hein? E daí ela também leva em consideração a qualidade de vida. Quer dizer que ela olha aqui para essa divisão norte-sul e fala, pô, faz sentido, também tem razão. O que eles fazem, então, esses caras que acreditam que todas essas tenham razão? Criaram uma própria proposta unindo todos esses elementos, todos esses critérios. Então, como que o mundo está estabelecido atualmente? Então, eles falam que a relação mundial que existe atualmente é a relação unimultipolar, que os Estados Unidos é a única potência em termos de poder bélico. Aí, em termos de poder político-econômico, de fato, a gente repara a existência dos Estados Unidos, da Europa, da China e do Japão, que inclusive
criam suas áreas de influência, por exemplo, a área de influência dos Estados Unidos é a América. A área de influência da Europa é a Europa e o continente africano. E a área de influência da China é a mesma da área de influência do Japão, ali a região da Ásia e também a Oceania. Então, o Japão e China disputam a mesma área de influência. O que eu ia falar? Ah, e daí outra coisa que também eles levam em consideração, então, é o desenvolvimento, a qualidade de vida, né? Então, além disso, eles também colocam aqui o mapa norte-sul nessa regionalização. Então, viram quantos elementos existem aqui, né, gente? Então, sacaram. Se caiu um mapa assim muito louco falando de vários elementos e tal, principalmente trabalhando com a ideia do poder bélico, poder econômico, qualidade de vida, a gente já sabe, então, que está se referindo ao mundo unimultipolar. Firmeza, galera, nós temos 5 minutinhos, como a aula de hoje era mais curta, eu preparei uma questão para nós responder, questão da aula aí. Se não me engano, é a questão 1, sei lá qual é a questão. Vocês vão ver na postura de vocês aí logo, logo. Caiu na Unifal, a Universidade de Alfenas? Será que é Alfenas, Minas Gerais? Talvez seja. Para responder a questão, leia o fragmento abaixo. Então, vamos lá. Em 4 de outubro de 57, quando os soviéticos colocaram em órbita o primeiro satélite artificial, o Sputnik 1, o mundo vivia sob tensão constante. Hoje, a Guerra Fria não existe mais, mas o clima no espaço ainda está longe de refletir o ambiente de integração globalizada que mudou a economia. A economia, a política e a ciência. Ao contrário do que acontece em outras áreas tecnológicas, o país que quiser lançar satélites por conta própria, hoje tem de aprender sozinho. Os americanos não querem que a tecnologia de lançadores de satélite, que pode ser utilizada para lançar bombas, caia na mão de determinados países, mesmo que sejam amigos. Mesmo quando existe um projeto envolvendo vários países, como a Estação Internacional Espacial, a colaboração se dá mais pela divisão do trabalho do que pela transferência de tecnologia. Hoje, apenas Estados Unidos, União Europeia, Rússia, China, Índia e Japão são capazes de colocar satélites em órbita. Cada um aprendeu a fazê-lo sozinho. Daí vem a proposta da questão aí, ó. Com o fim da Guerra Fria entre os Estados Unidos e a União Soviética e o novo avanço do capitalismo com a globalização mundial, estabeleceu-se uma nova ordem mundial. Sobre esse assunto, é correto afirmar. Então, uma questão que está falando sobre a nova ordem mundial. Vamos ver a alternativa que melhor caracteriza a nova ordem mundial. A. Houve a eliminação das fronteiras nacionais com a fusão de países em blocos econômicos regionais, surgimento de domínios de tecnologias de ponta pelos novos países industrializados e subdesenvolvidos. Errado. Não ocorreu a eliminação das fronteiras nacionais. Não, os países continuam apresentando sua mesma fronteira. O Brasil faz fronteira com o Paraguai. O Brasil não uniu com o Paraguai dentro do Mercosul. E os países pobres, subdesenvolvidos, eles não dominam as tecnologias de ponta ainda. Então tá errado. Vamos ver a B. Surgiram áreas de livre comércio como reservas de mercado para multinacionais, disputa entre capitalismo e socialismo? Não, errado. O socialismo acabou em 1991, portanto, durante a antiga ordem mundial. A partir da queda do socialismo, ocorre a nova. Então, a nova ordem mundial não é caracterizada pelo capitalismo e socialismo. Errado. C. Houve a divisão do mundo em primeiro mundo, segundo mundo e terceiro mundo, capitalistas subdesenvolvidos de economia de transição. Não, errado. Essa divisão primeiro, segundo e terceiro mundo, ela era utilizada durante a antiga ordem mundial e não durante a nova. D. Surgiram blocos econômicos regionais, novos centros de poder, como o Japão e a União Europeia, e tensões entre interesses políticos e econômicos dos países desenvolvidos do norte e subdesenvolvidos do sul. Correto, exatamente. Então, essa alternativa D é a alternativa correta porque está falando ali. Novos centros de poder, ou seja, aquela teoria multipolar, né? E tensões entre três políticos e econômicos do Norte e do Sul. Então, a regionalização Norte-Sul, duas regionalizações aí, que são usadas, de fato, para explicar a nova ordem mundial. É isso aí, galera. O semiperiférico, beleza, Emily. Vamos lá voltar para o semiperiférico, rapidinho, que bom que deu tempo. Olha só. Então, vamos voltar para essa teoria do sistema mundo. Os países centrais são os países que apresentam desenvolvimento tecnológico e produção de produtos complexos, portanto, que influenciam os países periféricos. Então, os países periféricos são aqueles que fornecem matéria-prima, produtos de menor valor agregado para os países centrais, até mesmo mão de obra barata para os países centrais. Beleza, essa proposta, esse entendimento é fácil, central e periférico. Um pouquinho mais difícil é o semiperiférico. O semiperiférico
são países que exercem um papel central dependendo da situação e um papel periférico dependendo da situação também. No caso do Brasil, o Brasil com relação, se a gente levar em consideração a relação do Brasil e da Bolívia, por exemplo, ou do Paraguai, o Brasil apresenta um papel central se for considerar apenas a relação Brasil e Paraguai. Entre Brasil e Paraguai, o Brasil é central e o Paraguai é periférico. Porém, se levar em consideração a relação do Brasil e dos Estados Unidos, o Brasil não é central mais, o Brasil é periférico, porque o Brasil é explorado pelos Estados Unidos, ao mesmo tempo que o Brasil explora o Paraguai. Então, se a gente levar em consideração um país periférico, como o Paraguai, o Brasil é central. Mas se levar em consideração um país central, como os Estados Unidos, o Brasil é periférico. Então, é isso aí. Esse é o entendimento do país semi-periférico, beleza? Espero que você tenha entendido, Emily. Tomara que você tenha entendido. Aí, valeu, galera. Gente, era isso aí mesmo, né? Nossa aula de hoje era essa. Deu até tempo de responder um exercício. Aí sim, hein? Aceleramos bastante. É isso mesmo. Para uns países ser rico, outros têm que ser pobre. Uns são a periferia do mundo. Exatamente a periferia do sistema capitalista, os países explorados que passaram pelo processo de colonização, né? Isso aí. Gostei, Alisson? Exatamente, acertou na mosca. Beleza, galera? Então é isso aí, gente. Falou. Tchau, Kátia. Tchau, Emily. Tchau, Rafaela. Isso aí, galerinha. Abraço para vocês. Bons estudos. Se cuidem. Cadê o professor João? É o Fontana que vai dar aula aí? Tá aí, Fontana. Ih, não tem ninguém para dar aula, não. Então é isso aí. Não, não é. Hoje sou eu. Ah, quem que tá aí? Não sei se a gente se conhece, na verdade. Ah, eu não te conheço, não, eu acho. Mas é isso aí. Prazer. Meu nome é Juan, professor de geografia. Tchau, prazer. Tchau. Até a próxima. Tchau. Boa aula para você aí. Obrigada. Falou, galera. Abraço, gente. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui. Nossa, a aula começou um pouquinho antes. Vocês querem dar um tempo, um intervalo, ou começa direto? Seria bom a gente ir direto, porque essa aula é bem... Pode ser? Então tá bom. Então, hoje nós iremos dar início à aula 15, né? Hoje nós falaremos sobre tecido conjuntivo. A aula anterior vocês tiveram com o professor João, né? Que foi a aula de tecido epitelial. O tecido conjuntivo, ele desempenha diferentes funções, né? Ele tem uma grande variedade de funções. A principal é a adesão entre os tecidos, né? Além disso, entre as funções desse tipo de tecido, tem a sustentação estrutural, que seria os ossos, a cartilagem, os ligamentos e os tendões. Tem também as trocas de substâncias e resíduos, né? Que seria, no caso, o sangue. Além disso, também desempenha a função de defesa e proteção do corpo, que seria, no caso, as células do sistema imunológico, ou melhor, as células fagocitárias, os macrófagos. Além disso, entre as funções desse tecido, nós destacamos também o armazenamento de energia, através dos adipócitos, né, as células de gordura, que também compõem o tecido conjuntivo. E também, nesse tipo de tecido, é responsável pelo reparo tecidual, pela cicatrização, no caso, certo? Então, nós vamos ver melhor, um pouco mais, sobre esse tipo de tecido. Entre as principais características desse tecido, nós temos, então, ele tem uma origem, a origem embrionária dele é através do folheto de mesoderme, né? Então, ele é composto por uma grande variedade de tipos celulares. Então, nele nós vamos observar
tecido adiposo, os glóbulos brancos, os elementos do sangue, tecido conjuntivo fibroso, cartilaginoso, ósseo, tecido frouxo, entre outros. A matriz extracelular, nesse caso, nesse tipo de tecido, ela é bastante abundante, ou seja, é a matriz que fica entre as células. Ele é um tecido com uma grande quantidade de matriz extracelular, ou também pode ser conhecida como matriz intracelular, certo? Intercelular, desculpa. Entre as células, no caso. E, além disso, esse tipo de tecido, ele é vascularizado. Então, ele tem, né, seus vasinhos, com exceção do tecido cartilaginoso, certo? Então, todos os tecidos, com exceção do cartilaginoso, têm os seus vasinhos vascularizados e inervados também. Ah, em relação à matriz extracelular, eu acabei de citar que ela é bem, há uma grande quantidade de matriz extracelular no tecido, no tecido conjuntivo. A substância, então, a matriz extracelular é composta por substância amorfa, uma substância sem forma, também conhecida como substância fundamental. Ela é como se fosse uma gelatina, uma coisa sem forma, mais conhecida, mais descrita como uma gelatina. Então, ela é composta por água, íons, proteínas. Além disso, tem esses componentes que são bem importantes, que é o glicosaminoglicanos, os proteoglicanos, as glicoproteínas adesivas. Então, a intenção desse tipo de matriz, nessa substância amorfa, é a lubrificação do local, deixando úmido e hidratado. Nessa matriz celular, também pode ocorrer, ocorre, né, a presença de fibras proteicas. Essas fibras podem ser elásticas, são compostas de elastina e fibrilina, e elas dão, então, elasticidade ao tecido. Então, aqui vai ser, tá bem, bem ruim de visualizar, mas essa linha mais escura seriam as fibras elásticas, a fibra que parece uns fiozinhos de cabelo. As fibras proteicas colágenas, elas dão, então, a resistência e a tração. Elas são essas mais grossas, né? Aqui tá dando para ver melhor. Ela é uma fibra mais grossa. E as reticulares, elas funcionam como uma rede. Então, elas dão sustentação à matriz. O que é isso? Então, ela dá uma sustentação, ela é como se fosse uma rede de proteção, então, da matriz extracelular. Então, o tecido conjuntivo, o grupo do tecido conjuntivo, pode ser classificado como de acordo com com a composição celular e também de acordo com a matriz celular, que ela pode variar de acordo com a localização desse tecido. O tecido conjuntivo, então, pode ser o propriamente dito, ele é conhecido como propriamente dito, são aqueles que desempenham justamente a função de junção, né? Então, são os tecidos que têm a função de junção, de revestimento. Ele é subdividido em especializado, especial, tecido conjuntivo especial. Então, em relação ao propriamente dito, nós podemos falar que temos o frouxo e o denso. No caso do denso, ele ainda é subdividido em modelado e não modelado. No caso do tecido especializado, nós temos o adiposo, o cartilaginoso, o ósseo, e o hematopoiótico e o sanguíneo, certo? Então, vamos falar um pouco sobre o tecido frouxo. Então, o tecido conjuntivo, propriamente dito,
frouxo, ou seja, é aquele que tem a função de junção. No caso do frouxo, ele tem a função de preenchimento. Ele tem pouca quantidade de fibra, aquelas fibras que a gente descreveu. Ocorre principalmente as fibras elásticas, um pouco de colágenas, mas predomina a elástica. O que tem mais a relação à proporção fibra e substância amorfa ou substância fundamental é maior a quantidade de substância amorfa, certo? Entre as células que predominam nesse tipo de tecido, nós temos os fibroblastos e os macrófagos, certo? Além disso, esse tipo de tecido ele é bastante flexível e vascularizado. Então, o tecido frouxo ele fica logo abaixo da epiderme e dá sustentação aos epitélios. Ele realiza, então, um preenchimento entre os tecidos. Então, os tecidos eles não ficam nos órgãos, assim, todos largados, né? Então, fica tão, a função dele é preencher entre os órgãos, né? Nutrição, uma vez que ele é vascularizado, então ele possibilita que tenha, né, a troca de nutrientes. E defesa, como ele é um tecido que apresenta uma grande quantidade de macrófagos, ele possibilita, então, a proteção contra, agentes estranhos, como bactérias, até mesmo quando ocorre um corte. Esse tipo de tecido tem essa proteção. Além do mais, como ele tem uma maior quantidade de substância amorfa, ele também tem essa proteção a mais, certo? Em relação ao tecido conjuntivo propriamente dito, no caso o denso, ele confere, então, resistência e proteção aos tecidos. E aí, nesse caso, o tecido conjuntivo denso, ele é rico em fibras, né? Ele pode ser classificado como não modelado, né? Também conhecido como fibroso. O tecido fibroso, então, ele tem uma grande quantidade de fibras colágenas que elas não têm uma orientação definida, elas são todas jogadas. E elas conferem, então, resistência e tração em qualquer sentido, ele não tem um sentido certo, ela é como se fosse uma trama de tecidos. Então, ela forma uma cápsula nos órgãos, então ela protege os órgãos do impacto, né? E também confere sustentação à pele. Ela é responsável pela cicatrização. Então, quando ocorre um corte, o que acontece? O tecido conjuntivo denso, não modelado, ele forma, então, a cicatriz, certo? E por isso que, então, a cicatriz, ela é até meio doloridinha, assim, por um tempo, quando ela está bem recente, porque ela ainda é vascularizada, certo? O tecido modelado, também conhecido como tendilíneo, apresenta uma pouca quantidade de substância amorfa, então ele predomina ainda mais as fibras, e as fibras têm uma orientação certa. E as fibras, geralmente, elas são feixes de colágenos, né, fibras colágenas, paralelas, alinhadas com os fibroblastos, certo? E elas conferem, então, força e tração em um único sentido, conectando, então, os músculos aos ossos. Aqui nós vamos ter exemplos que deixam mais claro. Aqui no não modelado, então, tem os feixes de fibra, no caso são as colágenas. Elas vejam que elas não têm um sentido, né, certo? Elas estão formando emaranhados. Imagine esse tipo de tecido envolto a um órgão, por exemplo, o fígado, o rim, certo? Eles conferem, então, proteção e resistência. Atração, né? E aqui, essa parte branquinha, seria a substância amorfa, que é como se fosse uma gelatina. Aqui, então, esses mais fininhos seria a elastina. E aqui nós também temos o tecido propriamente denso modelado, que seria os tendões, né? Ele tem um sentido certo, né? Aqui as fibras estão alinhadas
E, olha, não tem quase substância amorfa, certo? Aqui, como eu havia comentado lá no início, entre as características do tecido conjuntivo, nós temos que ele apresenta uma grande variedade de tipos celulares. Esses tipos celulares, eles têm origem, então, na célula mesenquimal. Essa célula se diferencia, né, em diferentes tipos celulares, de acordo com o tipo de tecido, e, a princípio, elas formam os blastos, né, as células que têm como radical blastos. Sempre quando vocês verem uma célula com radical blasto, associa-se, então, às células jovens, em que, geralmente, elas fazem, então, secreções. No caso do condroblasto, ele secreta, então, a cartilagem. O fibroblasto secreta, então, secreta as fibras e assim por diante. No caso, o osteoblasto também. Então, sempre associe esse radical blasto à secreção e também às células jovens. Outras células que mais para frente a gente vai ver é a diferenciação, né, de células tronco, pluripotentes, hematopoiéticas em diferentes tipos celulares encontrados no tecido sanguíneo. Não só no tecido sanguíneo, né? Também outras células nervosas, certo? Então, quais são os tipos celulares que predominam no tecido conjuntivo, especialmente, né, no frouxo? Nos outros também, mas esse é com enfoque no frouxo. Então, predominam os fibroblastos. Os fibroblastos são bem importantes nesse tipo de tecido. Eles têm, então, a função de estruturar o tecido. Eles são responsáveis pela produção da substância amorfa e também das fibras. Lembrando, né, do radical blastos, que são células jovens que produzem algum tipo de secreção. Os neutrófilos e os macrófagos são a primeira linha de defesa quando ocorre a entrada de corpos estranhos. Então, eles são responsáveis por fagocitar esses corpos estranhos, e então eles atuam também, né, mais para frente, com um processo de... eles apresentam, então, o corpo estranho, ou seja, o antígeno, para que ele possa ter uma resposta imunológica. Os plasmócitos e os linfócitos, eles também são responsáveis pela defesa do corpo. São eles os responsáveis pela produção de anticorpos. Então, são produzidas as imunoglobulinas de acordo com o antígeno. O eosinófilo, ele também participa do processo de resposta à entrada de corpos estranhos, uma resposta imunológica através da reação alérgica e iniciando, então, um processo inflamatório. Os mastócitos e os basófilos também são responsáveis pela defesa, né, do organismo. Eles ativam reações alérgicas através da liberação de heparina e histamina. Quando são liberadas a heparina e a histamina, aumenta, então, tem uma resposta imunológica que aumenta a circulação. A gente fica, né, quando está com alergia, fica com o nariz inchado e tal. Isso é uma resposta para que aumente a circulação e aumente, então, o número de macrófagos e outras células de defesa, então, possa ter uma resposta imunológica mais rápida. Além disso, também são encontradas, né, as células mesenquimatosas, não sei se escrever certo, que também foram descritas nesse slide anterior. Essas células, elas podem, têm a capacidade de se diferenciar em diferentes tipos celulares. Então, caracterizando essa grande variedade que esse tipo de tecido proporciona. Então, certo? Então, em relação, voltando, né, para aquela divisão, nós então falamos sobre o tecido conjuntivo, dividimos ele de acordo com a distribuição de células, o tipo celular, a distribuição de substância amorfa e fibras. E
dividimos, então, tecido frouxo e tecido denso. O tecido denso foi subdividido em tecido modelado e não modelado, certo? Agora, nós vamos falar sobre um tecido conjuntivo que ele é especializado. No caso, nós vamos iniciar pelo tecido adiposo. O tecido adiposo, ele tem uma grande diversidade de funções. Então, o armazenamento de gordura no nosso corpo é responsável por proteger, né? Ele serve como um isolante térmico para o organismo e também como uma fonte alternativa de energia. A célula do adiposo, ela pode ser unilocular e multilocular. No caso da unilocular, é após os 5 meses de idade até a fase adulta e são o tipo celular que se encontra no, após a fase infantil, no fase bebê, a partir dos 5 meses. E a multilocular é quando é a fase fetal, até 5 meses, né? Então, por que, que essa diferença? Então, é uma resposta adaptativa, né? Para armazenamento, para proteção térmica, especialmente. Então, os mamíferos, né? Quando nascem, não tem tão, não é como os bebês, né? Que a gente nasce e a gente já enrola numa cobertinha. Então, é uma proteção do organismo, certo? Essas células multilocular, elas apresentam mitocôndrias. E tem uma proteína que ela tira uma energia da produção de ATP para a produção de calor. Ela tem essa especialização. E ela ocorre, então, em bebês. É conhecida como gordura marrom. A gordura unilocular, que é a que a gente tem, né? A gordura de armazenamento energético, ela é amarela, certo? E assim, quando a gente emagrece, a gente não perde células de adipócitos, a gente diminui o volume de cada célula, certo? O tecido cartilaginoso. O tecido cartilaginoso, ele proporciona sustentação, proteção, flexibilidade, né? Ele também serve como um precursor ósseo. Ele é composto, então, por células controstos, que, no caso, eu vou iniciar pelo controblastos. Novamente, que a gente viu, né, controblastos, tem, então, radical blastos. Ele é uma célula jovem que secreta alguma coisa. No caso, ele secreta a condrina. O controblasto, ele se diferencia em controstos. E o controstos são células inativas. Aqui nessa imagem, se vocês puderem ver, aqui nós podemos ver um tecido cartilaginoso. Ele é subdividido, então, a cartilagem propriamente dita e o pericôndrio. O pericôndrio, ele apresenta uma vascularização. Então, o condroblasto fica logo no início e os tecidos mais, as células mais antigas, que são como se fossem quiescentes, inativas, elas ficam mais para a parte, para a lacuna do tecido, certo? E aqui, quando a gente fura a orelha, aqui a gente fala, mas o tecido cartilaginoso não é vascularizado. Por que a gente sente, né, dor quando vai furar, colocar um piercing? Então, se deve a essa área aqui, que é o pericôndrio, que é também a área responsável pela nutrição desse tecido cartilaginoso, certo? Então, é bem importante lembrar que entre todos os tecidos do tecido conjuntivo, todos são vascularizados, com exceção do tecido cartilaginoso. Então, o tecido cartilaginoso tem essa exceção bem importante de não ser vascularizado. E, então, mas como que ele é nutrido? Por que a gente sente a dor, né, quando vai furar colocar a piercing? Então, é pela região do pericôndrio que tem lá a circulação para nutrir esse tipo de tecido, certo? Os tipos de cartilagem. Então, tem a cartilagem hialina,
que é uma cartilagem branquinha, presente nas articulações, a elástica, que é da orelha, e a fibrosa, que ela tem uma característica de ter bem pouco material amorfo, bastante fibra, nos discos vertebrais, então é bem rígida, certo? Aqui tem um corte histológico para vocês verem mais ou menos como funciona. O tecido conjuntivo ósseo. Então, ele confere sustentação, movimento, né? Que são os nossos ossos, nosso tecido ósseo. Os ossos, na verdade, é importante lembrar que os ossos são órgãos, né? Então, o tecido ósseo, ele confere sustentação, movimento, né? Que através dele a gente pode se movimentar. E, além disso, reserva de íons, especialmente o cálcio. O tecido ósseo, ele é inervado, né? Como todos os tecidos conjuntivos são inervados, o ósseo também é inervado. A matriz óssea, né, que é composta por uma substância amorfa também, né, a substância fundamental que a gente viu lá no começo da aula, fibras colágenas e cálcio e fosfato. Então, a matriz óssea, ela é composta por substâncias orgânicas e inorgânicas. A substância amorfa seria, e as fibras seria a porção orgânica, enquanto os íons de cálcio e fosfato seria a porção inorgânica. E quem que produz, né, essa matriz são os osteoblastos, lembrando, né, do radical blastos. E, no caso, os osteócitos seriam os menos ativos, seriam as células inativas, e os osteoclastos. Os osteoclastos, eles têm a função de ir reabsorvendo as células que não têm mais função e fazendo uma regeneração dessas células. Aqui nós vamos, a gente pode ver nessa imagem, né, os osteoblastos aqui, os osteoclastos, que fazem, então, a reabsorção de células inativas, elas fazem a regeneração do tecido, o osteócito, que é a célula que já está inativa, e a matriz óssea, que, então, é composta por fibras e substâncias inorgânicas. Além disso, né, então dentro do osso nós não podemos esquecer, desculpa, que existe a presença da medula óssea. Ela pode ser a medula óssea que produz, então, que é responsável pela hematopoiese, e a medula amarela, que é constituída também por tecido adiposo. Desculpa. O periósteo é um tecido conjuntivo que recobre o osso e ele ele fornece células para regeneração do tecido. O processo de ossificação pode ocorrer por duas formas, né? Especialmente a endocondral, que é o tecido cartilaginoso substituído pelo tecido ósseo. A gente viu anteriormente, que entre as funções do tecido cartilaginoso tem como precursor o tecido ósseo, né? O endocondral, então, seria ossos longos ou os ossos do feto. Então, o feto nasce com ossos cartilaginosos que são substituídos por tecido ósseo. Além disso, tem, então, a formação, a ossificação, através de uma forma intramembranosa, que seria no interior de uma membrana. Essa membrana vai sofrendo ossificação e forma, então, os ossos chatos, como os ossos da clavícula. Então, o último tecido conjuntivo especializado, nós temos o tecido sanguíneo, que é o mais característico, né, dos tecidos conjuntivos. Então, o sangue é um tecido, ele apresenta uma grande quantidade de matriz extracelular, né,
uma grande variedade de células. Então, ele é um tecido conjuntivo característico. A principal função do tecido sanguíneo é o transporte de gases, nutrientes e hormônios. Além disso, ele é responsável também, a formação de células de defesa do organismo. Quando você pega, então, o sangue, você centrifuga em um tubo de coleta, você pode diferenciar, então, os elementos que compõem o sangue. Aqui nessa imagem tem a representação. Então, o sangue é composto 55% por plasma sanguíneo. Esse plasma é composto por água, 90% água. Ele também é composto por íons, como sódio, potássio, cálcio, magnésio, cloro, bicarbonato. Além disso, nesse plasma, nós podemos encontrar proteínas como albumina, fibrinogênio, que participa ativamente do processo de coagulação sanguínea, as imunoglobulinas, que seriam os anticorpos. Além disso, como nós havíamos comentado, a principal função do sangue é o transporte de substâncias. E quais são as substâncias? Então, aqui nós temos a glicose, aminoácidos, amônia, ureia, os gases respiratórios, a partir da hemoglobina, oxigênio, gás carbônico, lipídios, vitaminas e hormônios. Então, 55% do nosso sangue é composto por plasma, que tem aquelas substâncias que nós comentamos. Além disso, outros 45% são compostos por hemácias, que seriam os glóbulos vermelhos, responsáveis pelo transporte do oxigênio e também do gás carbônico. E os leucócitos e as plaquetas. Os leucócitos são, então, divididos em diferentes tipos celulares, e as plaquetas. As plaquetas, na verdade, elas não são células, elas são fragmentos celulares e são importantíssimos, sim, são extremamente relevantes no processo de cicatrização. Os elementos figurados que nós escrevemos agora, eles são formados pelo tecido hematopoético, ou seja, pelo tecido na medula óssea, presente na medula óssea, nos linfonodos, no baço e no timo. Essas células presentes na medula óssea, elas se diferenciam, são células pluripotentes, então elas têm a capacidade de se diferenciar, e nesse caso elas se diferenciam em duas linhagens, a mieloide, que diferencia então das células como plaquetas, as células granulomatosas e as não granulomatosas, eosinófilos, basófilos, neutrófilos, monócitos e hemácias. Essas células, elas estão associadas à defesa do organismo, lembra? A ativação do processo inflamatório, a fagocitose do organismo estranho, ao início da reação inflamatória, da resposta alérgica, eliminação de substâncias como heparina, histamina. Então, a intenção desse tipo de célula, ela fica circulando, ocorre a entrada de um corpo estranho e ela já ativa uma resposta. Aí, então, a outra linhagem seria a linhagem linfóide. A linhagem linfóide é composta pelo linfócito T e linfócito B. O linfócito T, ele avisa, ele é um responsável por avisar sobre esse corpo estranho. Já o linfócito B, ele será responsável pela produção do se diferenciar em anticorpo. Essa parte, ela é mais, é uma parte bem importante de caracterização dos elementos figurados. Mais para frente, na aula de circulação, quem sabe a gente consiga voltar um pouquinho nesse assunto, que é bem relevante. Aqui é o fim da aula, Então, só lembrando, deixa eu ver se dá tempo de fazer uma lembrança. Então, as células adiposas, tecido adiposo, tecido ósseo, o fibroblasto,
o tecido conjuntivo frouxo, composto por diferentes tipos de fibra, o tecido do denso, modelado, que apresenta fibras no mesmo sentido, o tecido denso não modulado, que ele forma uma rede de proteção, e acho que é isso aqui, não está muito claro. Certo? A matriz extracelular, gente, fica, imaginem células assim. São duas células, existem uma quantidade muito maior. Mas ela fica entre as células, é como se fosse um líquido, uma gelatina. É ela que fica entre as células. Condrina. Condrina é uma substância que produz o tecido cartilaginoso. A medula óssea amarela, ela é composta pelo tecido adiposo. Então, ó, o adiposo e conjuntivo é o tecido que junta as coisas, conjuntivo junta, ele reveste, ele transporta, ele não produz substâncias, não, de repente se diferencia em células, mas não produz substâncias, não. Amorfa é aquela, a matriz extracelular, ela é amorfa porque ela não tem forma, amorfa, também conhecida como substância fundamental, ela não tem uma forma, ela é como se fosse uma gelatina, tipo uma coisa úmida, a função dela é que fique lubrificada a região, tanto que aqueles componentes, eles têm a função de atrair mais água, eles são, ficar só, sovatando as células para ficar mais líquida, certo? Mais alguma dúvida, pessoal? Ah, desculpa. Condrina é a produção. Desculpa. É como se, nessas células aqui, vou aumentar aqui. O condroblasto, ele produz a cartilagem do tecido conjuntivo. E a condrina seria um precursor da cartilagem. Seria a cartilagem em si mesmo. Certo? Qual o esqueminha? Deixa eu ver. Qual o esqueminha que é? No comecinho. Esse? Que divide? Não sei se está aparecendo. Deu? Eu acho que deu meu horário, gente. Vocês viram o meu e-mail ali no começo? Qualquer coisa podem me enviar, que essa aula tem bastante informação mesmo, tá bom? Vou colocar aqui, ó, para vocês não...
Beleza, pessoal? Boa noite, gente. Então é isso aí, boa noite, gente. Boa semana. Se cuidem.